Então vamos lá, pessoal. É uma apresentação. Infelizmente, nós estamos com o quórum baixo, mas creio que já temos quórum aqui. Deixa eu ver aqui. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19. Bom, temos. Temos quórum, sim. Vamos lá, vamos adiante. Eu, Raquelson, pessoal, vamos tomar lugar. Estamos com o quórum mínimo, né? mas temos quórum. Essa apresentação, depois eu posso mandar, essa informação eu posso mandar pela internet, por e-mail, para os colegas também. Os que estiverem ausentes tomarão conhecimento depois. Não, por enquanto não, mas deixa aqui, por favor. Obrigado, viu? Puta que pariu. Essa chupação aí. Não, vamos lá, eu peço, vamos lá, pessoal, vamos chegar para a mesa de trabalho, vamos? É, pois é, mas eu tô... Se não entrar, são 10 para as 3. Vamos com o que temos, então, vamos lá. Bom, pessoal, a nossa identidade profissional, cuja parte difícil já passou, né, o processo de distribuição massiva, né, já passou, agora estamos trabalhando no crescimento vegetativo, né, pelos próprios caules estaduais e tudo, as coisas estão caminhando agora normalmente. Mas quando nós projetamos essa carteira aqui, nós apresentamos como um material de trabalho, como um equipamento de trabalho também, né, do Conselho, particularmente para a troca de documentos, né, entre arquitetos e conselho. Só que isso não vem, isso aí também como um instrumento de trabalho para os próprios arquitetos em suas tarefas cotidianas, né, de certificação de documentos, etc., né. Mas com o tempo isso não tem progredido, né, não tem progredido. E em alguns lugares, houve o caso de um conselheiro e de um presidente estadual que, ao levar para fazer a certificação digital nesse documento, a certificadora disse que não dava para fazer nesse, que era melhor comprar um token, e aí já fica a pessoa com a carteira no bolso e um token no chaveiro, né? Como se a carteira apresentasse algum problema, como se o chip da carteira apresentasse algum problema, o que não é fato, né? Tem que se ter o software adequado, né, para fazer a certificação. Então, há, inclusive, uma resolução em curso, onde os escritórios de arquitetura estão tendo dificuldades para mandar documentos porque não tem certificação digital, acabam tendo que ir pessoalmente aos conselhos estaduais. Então, pensando nisso, vamos dizer, na intenção de auxiliar os CAUs estaduais, o CAU Brasil tomou a frente e buscou uma proposta para que os CAUs estaduais assumam, né, essa tarefa e em cada estado possam oferecer a um preço bastante diferenciado a certificação e o equipamentozinho de uso para quem quiser, né, aquele equipamentozinho para colocar o chip dentro, né. Eu vou chamar o Edson aqui para ele fazer uma apresentação rapidamente, né, do assunto, e depois podemos tirar dúvidas, e gostaríamos de poder divulgar isso para os arquitetos em geral, pelo mailing dos arquitetos, informar que isso será colocado à disposição de todos via CAUs estaduais, quer dizer, uma ação dos CAUs estaduais, uma oferta, um benefício oferecido pelos CAUs estaduais, por intermédio dos CAUs estaduais. Por favor, Edson. Boa tarde a todos. Bom, então vamos falar rapidamente aqui, uma visão geral da ideia. Está passando, não? Ah, tá. Obrigado.
Bom, só relembrando o nosso contexto, nós temos 4 resoluções que falam sobre a certificação digital, né? A resolução 5 fala que todos os serviços prestados no SICAL e deverão ser feitos por um portador de certificação digital, ou seja, o SICAL já é, de alguma forma, preparado para movimentar com o uso da certificação digital. Na nossa resolução 14, que define o modelo da carteira, ela define que a carteira deveria ter um dispositivo que pudesse receber essas informações. Opa. A resolução 48, que fala do recadastramento da PJ, foi a primeira que trouxe já o uso da certificação digital. Nós já tivemos aí algumas empresas, algumas PJs que fizeram uso já. A resolução mais recente, a resolução 67, que trata sobre o registro de direito autoral, ela também já traz no seu parágrafo único do artigo 8º que o requerimento a que se refere o caput deverá ser instruído com cópia certificada digitalmente. Então, já temos um grupo de resoluções que já contempla o uso da certificação digital. No caso do SICAL, nós já temos até no uso interno, os CAUFs e o CAUBR até já fazem uso desse assinador digital, que é o ambiente assinador.caubr.gov.br, que é utilizado para fazer o reconhecimento, assinatura, verificação se um documento é autêntico, o uso da certificação digital em si. Nós já conversamos também com a empresa que é fornecedora do SICAL, a Tecnotec, ela já tem um desenvolvimento para colocarmos o login do SICAL já ser feito também com o uso da certificação, e esse login feito com o uso do certificado possibilitaria o profissional fazer acesso e usos sem uma necessidade de uma verificação, porque a certificação digital ela dá o que se chama o não repúdio. Outros benefícios, não só, além do uso no SICAL, há outros programas de governos, né, programas como a Universidade para Todos, programa Juro Zero. No caso dos servidores públicos, eles podem, aqueles que forem servidores públicos e tiverem certificação digital, eles podem usar no Compras.net, no sistema de passagem de diárias do governo federal, no sistema de documentos oficiais, que são as tramitações entre órgãos públicos, entre os ministérios e a Casa Civil, eles podem usar essa certificação digital. E o órgão público que tem, a área pública que tem usado mais a certificação é a própria Receita, tanto para pessoa física como para pessoa jurídica, nota fiscal eletrônica, sistema público de escrituração, a central virtual de atendimento ao contribuinte, que é mais ou menos o que a gente está buscando fazer no SICAL, que se você tiver a certificação, você tem acesso a uma série de serviços. Se você não tem certificação, você tem no caso da Receita, você tem um acesso mais restrito. E agora a declaração de imposto de renda também, já em 2014, já está sendo feita e pré-carregada as informações anteriores para quem tem certificação digital. Então não tem só um uso interno, mas tem a possibilidade de uso e benefícios fora do conselho também. Então nós fizemos um diálogo com a empresa, empresa Valid, que é a empresa inclusive que fez as carteiras, fizemos diálogos com outras empresas também para a gente ter uma proposta que fosse mais atrativa para os arquitetos e urbanistas, para poder disponibilizar isso para os arquitetos por meio dos CAUFs. Então essa é a proposta que foi apresentada pela empresa, e basicamente os valores que nos interessam são principalmente os dois primeiros, onde você tem a possibilidade de um certificado válido por 3 anos para a pessoa física para colocar dentro da carteira a R$ 115,00, e um certificado por 3 anos mais a leitora, para quem não tem leitora, por R$ 160,00. Está sendo aberta também a possibilidade para o arquiteto e urbanista que tenha empresa fazer também o CNPJ, o SNPJ, por 3 anos, por 1 ano, e com o cartão, com leitora e sem leitora. Bom, para a gente ter uma ideia, né, se nós estamos realmente fazendo um trabalho
vantajoso ou não para os profissionais, né, nós temos alguns valores comparativos. Então, só lembrando desse valor aqui principal, que é o R$ 115,00, que é o certificado colocado dentro do chip por 3 anos, e o R$ 160,00, o certificado colocado dentro do chip com a leitora. É, a própria Valid, no seu site, pode ser conferido por todos, é, ela vende o certificado A3 por 3 anos, mais a leitora, por R$ 303,00. Esse que está sendo vendido, passado para os profissionais, por R$ 160,00. É, outro valor comparativo é o valor da OAB. A OAB, sendo que a OAB ela tem uma certificadora só dela, então o custo dela é bem mais reduzido. Então o valor que ela está fazendo para os advogados, que é esse aqui, sem a leitora, é exatamente o mesmo valor que a gente vai poder oferecer para os profissionais também, é, dos arquitetos e urbanistas, que é R$ 115,00. É, outro valor comparativo é o do CFC. Então, o CFC, o valor que a gente poderia comparar mais é realmente esse primeiro, né, que é igual ao nosso, o SPF, há 3 anos, mais a leitora. Eles estão fazendo por um valor de R$ 405,00, a gente conseguiu o valor de R$ 160,00 para os profissionais. E o valor assim, mais próximo é o da CFM. O CFM fez uma parceria com a Caixa Econômica Federal, mas que o menor valor ele só é acessível para quem tem diversas contas e diversos produtos. Então, primeiro você tem que fazer uma parceria, você tem que ser cliente da Caixa e ter uma série de produtos, e aí sim, de acordo com os produtos que você tem, você vai tendo acesso. Então, essa foi a aqui por trás desses trabalhos aqui, estão também a pesquisa com as empresas que atendem esses outros órgãos. Então, a gente verificou que essa vantagem, realmente, essa proposta, estava uma proposta acessível e boa para os arquitetos e urbanistas do país. E aí a proposta de parceria é essa. Então, é estabelecer um acordo operacional para emissão de certificado digital entre o CAL e Valid Certificadora. Aqui não é CAL-BR, é CAL. Obter para a Valid autorização na atuação como ponto de atendimento dentro de cada CAL e nos respectivos estados. Então, a empresa se oferece para ter um ponto de atendimento dentro do CAL-UF. Obter o aceite individual, estado a estado, quanto à adesão para a Valid e a instalação de ponto de atendimento em cada unidade. Ou seja, o diálogo foi feito com a empresa a nível nacional, mas o diálogo foi feito também nesse sentido. A empresa deverá estabelecer contato com o CAUF, fazer o diálogo sobre essa possibilidade com o CAUF. O CAL fornecerá acesso à base de dados de profissionais e empresas cadastradas em seu sistema para que possamos realizar a consulta online e confirmar a relação institucional. Ou seja, nós vamos fazer igual a ABNT, igual ao plano de saúde, onde se verifica se realmente aquela pessoa é arquiteto e urbanista. O importante, não foi feito nenhuma pactuação de exclusividade. Não há exclusividade em nenhum momento. Então, a empresa Valid está se colocando, lógico, pelo seu interesse comercial, em vir conversar, em ter acesso aos arquitetos e urbanistas. Mas não há nenhum tipo de documento assinado ou nenhuma, vamos dizer assim, compromisso de exclusividade. Pode ser feito essa parceria, como essa parceria pode ser utilizada como base, inclusive, para comparar com outras parcerias. O CAUF pode ter essa e outra parceria, então não há qualquer tipo de impedimento nesse sentido. E por último, né, quais seriam os passos? Então é envio de carta apresentação do representante da Valid ao CAUF. Então a gente informar o CAUF quem é, olha, essa pessoa aqui é que é o representante que vai estabelecer contato com os senhores. Nós chegamos, o nosso jurídico fez uma proposta de termo de cooperação que os CAUFs poderão usar ou ter um documento específico, se quiser fazer um termo de cooperação ou um contrato com a Valid. O envio da Valid dos contatos dos CAUFs, então nós vamos passar para que ela diga, olha, são esses aqui, né, são esses os CAUFs que você deve fazer contato. E a
divulgação por todos, né? CalBR, CalF, vale a divulgação da parceria. Bom, de maneira muito objetiva, bem em linhas gerais, essa é a proposta. O presidente Sidney, depois, ele pode até falar assim, que ele também já obteve algo bem parecido com a Vale lá no Rio de Janeiro também. Então, essa aqui é uma forma da gente estender a possibilidade para os CAUEFs terem um posto de atendimento e um valor diferenciado aos arquitetos e urbanistas. Coloco à disposição, volto a palavra para a mesa e me coloco à disposição, presidente. Bem, então, eu creio que os colegas compreenderam, né? A intenção é fazer uma divulgação maciça, né? Uma campanha maciça, para que no Brasil inteiro os arquitetos possam ter a sua carteira pronta para uso, né? E até compreendendo melhor, né, o funcionamento do documento, né? Seria muito bom que todos os estados se interessassem por isso, de modo que a caracterizar realmente uma ação nacional e pudéssemos chegar ao fim do ano aí com a grande quantidade de arquitetos, vamos dizer, mais organizados, com sua certificação digital, e a um custo muito barato. Temos aqui inscritos aqui pela ordem, para tirar dúvidas aqui com o Edson, ou com os demais gerentes aqui do CAU Brasil, temos o colega Napoleão, o colega Sunderland e o colega Sidney. Então, pela ordem, colega Napoleão. Pelo que eu vi da proposta aí, proposta de parceria, não é? Ela estabelece uma não exclusividade, o que, de certa forma, isso é muito bom, né? Eu creio que a carteira, pela lei, pelo que eu entendo da lei, ela é um direito e uma obrigação do Conselho de fornecer esse como um documento de identificação, né, uma identidade, que inclusive é uma identidade de fé pública, né, reconhecimento nacional. Agora, em relação à certificação, é a liberdade de cada profissional que detém essa carteira de obter ou não da maneira que ele acha que é mais correta, da maneira que ele acha mais vantajosa para si. E aí a minha questão é a seguinte: como é que fica num convênio feito por um CAUF com uma empresa, a empresa estabelecer um stand de vendas, um balcão de vendas, dentro da sede do Conselho? Imagina, isso que não é uma coisa que eu considere muito regular, porque imagine se houver outro tipo de convênio, e mais outro, daqui a pouco nós vamos ter um verdadeiro shopping de vendas dentro do Conselho de Arquitetura e Urbanismo, e esta não é a finalidade do Conselho, né? A carteira permite, sim, a quem quiser fazer a sua certificação, se atualizar em relação a documentos, muito bem. Agora, daí, o Conselho fazer um convênio, mesmo que não seja exclusividade, né, mas estabelecendo, na medida em que o Conselho obrigatoriamente tem que fornecer esse documento, e o arquiteto que vai receber pela primeira vez vai ao Conselho, ou pela segunda vez, sei lá, ele vai ter que ir lá receber a carteira, e aí ele já tem lá um balcão de certificação de uma determinada empresa. Eu acho que isso, a meu ver, não é compatível com as finalidades do Conselho. Queria colocar essa questão, né? Eu acho que pode ser anunciado que existe essa possibilidade, não é? E aí deve existir um endereço eletrônico, uma comunicação para o endereço da empresa, e aí a pessoa vai por livre e espontânea vontade. Agora, daí ter um stand de vendas dentro do CAU, do CAUF, eu acho que não seria muito compatível, pelo que eu já falei antes. É só isso mesmo, presidente. Obrigado, Napoleão. Colega Sunderland. Mais ou menos, queria falar, mas pensando na possibilidade dos CAUs poderem... Porque o tempo, quando bota esse sistema para poder gerar certificação digital, o funcionário do CAU Piauí ou de outro CAU vai ter que tirar uma demanda que ele tinha que estar tirando de outro lugar para poder atender essa questão da certificação digital. Por isso que eu estava perguntando, ia perguntar se tinha possibilidade de ter pelo menos uma taxa mínima, pelo menos para a questão de ter custo de energia, ter um tempo do funcionário, e seria uma forma de custo, né? Não sei, só essa forma de pensamento mesmo. Desculpe. Não, presidente? Presidente? Uma inscrição, tá? Desculpe, eu perdi um pedaço, mas depois o Edson deve ter escutado, ele vai esclarecer. Vou repetir. Colega Sidney. Quem é que está querendo falar? Colega Sidney, depois o colega Nonato.
Quando aquela resolução do CalBR exigia das empresas a certificação digital, nós percebemos, pelo menos lá no Rio de Janeiro, o total desconhecimento mesmo e a falta de prática, de uso e tal, das empresas e dos profissionais com essa questão da certificação digital. Então, nós apresentamos, até na última, no fórum que teve lá no Rio, uma palestra sobre esse assunto da certificação digital, e nós, então, assinamos exatamente na mesma linha do CalBR. O que eu achei interessante é que o Edson disse que, independente de outras parcerias, essa parceria também poderá valer, né, concomitantemente. Então, nós fizemos lá um termo de cooperação com uma empresa, que foi feita uma tomada de preço, né, uma concorrência, não há repasse de recursos. Essa empresa, ela cobra exatamente, eu não tenho aqui na minha cabeça os valores, mas compatíveis com os valores que o Edson aí apresentou, o que é uma facilidade para o profissional, porque ele consegue tirar e fazer a certificação dele muito mais barata do que o mercado, mas muito mais barata mesmo. O mercado é algo em torno de R$450 e o que a gente está conseguindo não chega a 200, não é? Então, isso é vantajoso para o profissional. Agora, o que eu acho interessante na questão desse termo de cooperação é porque ele não está criando uma parceria comercial, pelo que eu estou entendendo e pelo que nós também lá fizemos. Ele está apenas dando uma possibilidade, uma facilidade para o profissional adquirir a sua certificação digital. No caso nosso lá, eu acho que a Planava, né, Edson, não me lembro, Pronova, o que nós acertamos é o seguinte: no primeiro momento eles ficarão no CAL e também atenderão na sede da empresa, são 5 lugares e tal que tem lá no Rio, e depois eles não ficam mais na sede, quer dizer, só num primeiro momento que a gente imagina que haverá uma procura imediata pela novidade do assunto. Mas me parece que é oportuno esse tipo de ação, no sentido de dar uma possibilidade de facilidade ao profissional, porque a gente percebeu isso lá, sabe, presidente? Os colegas tinham que tirar a certificação digital e não sabia como faz, como não faz, ainda é um desconhecimento. Aconteceu, inclusive, com alguns colegas nossos, de chegar numa determinada empresa, a empresa falou: não, esse chip não dá para fazer, você tem que comprar meu token e tal, e aí, enfim, aparecendo que o trabalho que nós fizemos antes ela era defeituoso, né? O colega Nonato, depois o colega Eduardo. Boa tarde a todos. Eu achei interessante a proposta, tendo visto que já tinha feito algumas pesquisas, né, e essa proposta conseguida pelo CAL é muito interessante e está bem favorável ao profissional. Quanto a essa coisa colocada pelo colega Napoleão, que colocar uma banca dentro do CAL, eu acho que o CAL, no que ele puder favorecer e diminuir o tempo gasto pelo profissional em outras atividades e nessa tarefa específica de tirar uma certificação, eu acho que é válido. Eu não vejo nada antiético, nem mesmo porque não tenho nenhuma ligação comercial. A minha pergunta para o Edson é sobre o cronograma dessa certificação ser colocada em prática. Um cronograma, porque nós temos que fazer esse acordo, fazer esse protocolo de acordo e até a implementação dessa ação. Obrigado, Edson. Vamos ouvir ainda o Eduardo, depois eu passo para o Edson. Vai anotando, por favor, as observações, tá? Eduardo. Boa tarde a todos. Boa tarde, Edson. Só uma dúvida. Para a pessoa física, nós temos a carteirinha do CAL, que ela tem o chip para certificação digital. No caso de pessoa jurídica, o CAL fornecerá uma carteirinha de pessoa jurídica ou a VALID é que fornecerá uma carteirinha com o chip dela? Excelente pergunta. Muito obrigado. A nossa carteira, como pode ser visto lá no edital, ela comporta mais de uma certificação. Então, o profissional que quiser colocar na mesma carteira o certificado de pessoa física e o certificado de pessoa jurídica, ele pode ser colocado no mesmo chip, na mesma carteira. Então, certamente, a empresa que é especialista no assunto, ela saberá fazer isso e saberá instalar
colocar os dois na mesma carteira. Agora, se o profissional não quiser confundir uma coisa com a outra, ele pode ter o chip na carteira e o, aí a, o, a, ele tem o pendrive, tem, na hora que você adquire o certificado, vem a opção que você quiser. Tá? Posso responder? Sim, é, conselheiro Nonato, em relação ao cronograma, como foi na nossa apresentação aqui, no slide anterior, é, vai depender muito mais do KUF. A gente já está com o acerto com a empresa Valide, era inclusive para ter um representante deles aqui, só que a previsão estava para a parte da manhã e ele não pôde vir agora à tarde. Mas nós vamos, nessa semana mesmo, nessa próxima semana, estabelecer o contato entre o KUF e a Valide. Então, o cronograma nosso de execução já é semana que vem. Então, semana que vem, agora vai depender do diálogo do KUF com a empresa, sobre a data de início, sobre se vai passar no jurídico, se não vai passar, se vai, onde que vai colocar, onde vai instalar, se vai ter dentro do KUF, se não vai ter. Então, esse é um diálogo do KUF com a própria empresa. Respondi a sua pergunta, conselheiro Nova? Ok. Conselheiro presidente Sanderna, em relação à empresa, ela se propõe a colocar lá os equipamentos e uma pessoa. Então, não vai ter uma pessoa do KUF fazendo esse trabalho, até porque não pode. Quem faz um trabalho desse de certificação, identificação, tem que ser uma pessoa autorizada, né? Uma autoridade mesmo que faz o... olha a documentação e tal. Então, essa pessoa faria. Em relação a qualquer tipo de ressarcimento aos KUFs, como o presidente Sidney colocou, em nenhum momento nós fizemos qualquer diálogo com a empresa para que trouxesse qualquer tipo de impacto financeiro que atrapalhasse o menor custo para o profissional. Então, o foco foi todo em ter o custo mais reduzido para o profissional. Então, a gente não fez nenhum tipo de discussão de qualquer tipo de ressarcimento nesse aspecto. Acho que eu respondi todas as perguntas. Fernando Diniz. Boa tarde a todos. Se a empresa vai levar um funcionário até a sede dos CAUS UFs, é isso? Ela se responsabiliza por levar um funcionário até lá. Mas e no caso dos CAUS menores, os CAUS básicos? Tem CAUS que tem 100 pessoas, por exemplo. Ela vai conseguir deslocar um funcionário para ficar à disposição disso tudo? Sim, sim. Está... Aí, lógico que talvez ela faça uma negociação de prazo. Então, por exemplo, eu vou colocar lá por 90 dias. Ou não vai colocar certo. Por um período grande, não sei. Aí é certa, mas a proposta dela está tácita no sentido de que, tácita explícita, no sentido de que ela colocaria em todos os KUFs, nas 27, nos 27 KUFs. Complementando aqui, viu, Fernando, isso é critério do CAU estadual. Se o CAU estadual não quiser que a certificação seja feita no seu próprio ambiente, eles fazem na empresa deles mesmo, sabe? Ou em ambos, sabe? Tem estados, por exemplo, São Paulo. São Paulo tem a sede só em São Paulo, né? Eles têm pontos de identificação em vários municípios para facilitar a vida. Então, se o CAU São Paulo faz o convênio, né, para facilitar a vida dos arquitetos do estado de São Paulo, aí informa que terá na sede do CAU São Paulo, terá em tais e tais e tais lugares, de acordo com a rede da própria empresa, né? O objetivo é simples, é viabilizar a condição dos arquitetos de se comunicar eletronicamente com segurança, até para reduzir os custos de operação do CAU nos estados, né? Nessa troca e os arquitetos não precisariam ir ao CAU para levar documento, enfim, é um instrumento de trabalho, como a gente tinha dito. E de quebra, eles ainda usam para seus próprios trabalhos, seus documentos pessoais, né? A palavra está com o plenário ainda, se ainda houver alguma dúvida, alguma solicitação de esclarecimento. Se não houver, colega Ronaldo Lima. Boa tarde, presidente. Boa tarde, conselheiros e presidentes. Edson, questão legal, essa cooperação
Eu não entendi direito qual é o tipo de documento que formaliza essa relação entre o CAUF e a Valid. O nosso jurídico fez uma sugestão de termo de cooperação, como o presidente Sidney bem colocou, não é uma relação comercial. Aqui, um documento assinado, ele é com o objetivo de estabelecer limites, por exemplo, o horário que a empresa pode entrar, o horário que a empresa pode sair da instalação, a postura dos funcionários, mais nesse sentido, mas não existe... E a garantia do preço também, garantia, né? Do preço, é isso. Tá? Mas não é uma relação comercial por dois motivos. Primeiro, porque não está havendo uma relação do CAUF com a empresa, no sentido de uma parceria de venda, e também porque quem é o consumidor é o arquiteto urbanista. Então, ele... Inclusive, pode comprar da Vale, como pode comprar de outra certificadora. Então, não existe uma relação de compromisso e uma relação comercial. Não é convênio também? Não, não. Tá. Bem, então, se os colegas estão bem informados, nós fazemos o seguinte, Edson, na segunda-feira, então, reúne os documentos, as informações, se... a minuta, né, de modelo, né, de termo e tudo, os valores, quer dizer, tudo o que mais importa assim, da apresentação aqui, e vamos, por favor, enviar para todos os conselheiros e todos os presidentes estaduais informar a Vale, né, que já fizemos, já demos a informação. Poderia Sim. enviar a apresentação para a gente? Essa apresentação, inclusive, né, e comunica a Vale, né, os conselheiros do CAU Brasil e os presidentes dos CAU estaduais estão informados que eles podem entrar em contato e aí a bola está nos pés dos presidentes estaduais aí, né? Vamos torcer para que possamos... Colega Napoleão. Presidente, eu queria colocar a minha opinião, porque eu me sinto um pouco incomodado quando a gente fica citando uma empresa, não é? E mesmo que concretamente nós não estejamos tendo nenhuma vantagem financeira nesse incentivo, não é? Mas nós estamos induzindo um determinado, que consideramos vantajosa para as pessoas, nós estamos induzindo uma marca, uma empresa. E eu acho que isso não é assim, mesmo que realmente seja de boa vontade, mas nós temos que pensar também o que é que vão imaginar que seja, entende? Eu me lembro que naquele seminário legislativo, a conselheira Gislaine, né, conselheira do Rio Grande do Sul, disse que se sentiu constrangida numa clínica médica em que havia um produto médico sendo vendido. Isso, inclusive, foi constatado que poderia ser interpretado pelo Código de Defesa do Consumidor como uma infração à lei, a chamada venda casada, né? Então, não é que nós estamos fazendo isso, mas é que pode parecer ser assim. Eu acho que não é interessante. Eu imagino um jovem arquiteto que vai tirar a sua carteira pela primeira vez, vai à sede do conselho, e há um balcão de uma empresa, A, B ou C, não estou desmerecendo a eficiência nem a qualidade do produto, né? Mas eu acho que não é de bom tom, né? Aparentemente, pode gerar interpretações negativas em relação ao conselho. Então, eu acho que dizer onde é o endereço, dizer quais são as empresas no mercado, como é que se faz, orientar-se, como fazer a certificação digital, é uma coisa. Induzir para uma determinada marca, mesmo que seja no sentido de colaborar com a vantagem, né, me parece que, do ponto de vista da interpretação que pode ser dada na sociedade, pode parecer que gera uma interpretação equivocada que está se tendo alguma vantagem nisso. Não é? Então, eu acho que não é bom para o Conselho fazer as coisas dessa maneira, vincular uma certificação a uma determinada marca. É isso que eu queria dizer. Né? Colega Raquelson. Alô. Não, eu queria só saber o seguinte, presidente, se há alguma previsão de data para o uso dessa certificação pelo profissional no CICAU. Se vai ser usado, quando, como? Já está em uso. Já está em uso, já. Para, né, quem tem, já está em uso. Houve muita reclamação, inclusive, há pouco tempo, por conta do cadastramento de pessoa jurídica e tudo, que muitos não tinham
um instrumento, aí nós informamos, o seu contador tem, procure. É. Então, está se procurando aqui, é uma, se houver alguma ideia melhor para facilitar aos arquitetos brasileiros terem uma certificação num prazo curto, é óbvio que ela deve ser aproveitada. Por enquanto, nós só temos essa. Então, fica a critério, naturalmente, de cada presidente estadual sobre o procedimento a adotar, e a informação geral está aí posta. O ideal era que realmente nós conseguíssemos que a maior parte dos arquitetos que às vezes reclamam com o CAL pela dificuldade de fazer uma troca de documentos ou outra, passe a ter mais intimidade, né, com o processo e tudo. Né? Certo, presidente. Outra informação, outra. Viu, Napoleão? Aqui, Raquelson. Assim, eu fiz meu certificado digital muito antes de ser feito pelo CAL, naquela época, em 2012. Né? Eu fiz no Serasa. Nessa época existia a Caixa Econômica, a Serasa, e uma empresa lá em Natal que faz também. Olha, não é fácil. É uma burocracia grande, uma espera grande para se fazer. Se tu tem condições de oferecer um produto ao profissional, num preço mais barato que o mercado, não tem motivo para você ter medo de ter dentro do CAL um balcão de atendimento. Eu não vejo, sabe? Minha opinião. Bom. Muito obrigado, o Edson, acho que está informado. Combinamos, então, na segunda-feira você passa a informação, viu, Edson? Segunda-feira passa a informação completa para os conselheiros e para os presidentes, e vamos torcer para que funcione bem, sem intrigas, sem mais línguas. Né? Podemos ir adiante, então? Podemos encerrar esse ponto de pauta? Colega Oswaldo, ainda sobre o ponto de pauta? Não, é sobre o ponto de pauta, diga. Exatamente. Eu ia solicitar a inversão dos dois próximos assuntos. A inversão, o relatório do colegiado de gestão, meu voo agora às 6 horas, eu preciso 5:30 no máximo, está saindo daqui. E como eu estou incumbido de apresentar, eu gostaria de pedir para inverter, se for possível. Bom, esse relato da cooperativa de crédito, que eu gostaria muito que você participasse também, Oswaldo, ele não é muito longo, eu acho que é caso de 20 a 30 minutos apenas. Dá tempo, então. Você tem que sair que horas? 5:30. Então, acredito que dá tempo. Dá tempo, porque tá bom. Aí, vamos dizer, você também participa e nos ajuda e dá sua opinião também e já leva a informação lá para Mato Grosso do Sul. Tá certo, né? Obrigado. Se houver alguma, se o assunto despertar muito interesse e começar a esticar, a gente suspende, faz o outro e depois. Não, mas pode um outro colega voltamos. Pode apresentar. Não, sem problema. É preferível que seja conforme o combinado. Tá? Se passar de meia hora, são 3:25. Se chegar às 4 horas e ainda estiver prosperando o assunto, tá, okay. A gente interrompe, trata do outro e depois volta. Né? Mas pelo menos você fica também informado, tá ok? Bem, obrigado. Vamos? Então, eu vou convidar aqui o colega Roberto Simon. Antes, Simon, um minutinho só. Bom, colegas, o Roberto Simon tá organizando ali. Esse item de pauta é um outro assunto que já nos acompanha há muitos anos. Nós chegamos, na época que eu fui presidente do IAB Nacional na segunda gestão, o colega Simon foi vice-presidente para projetos especiais, não me recordo bem o título, era um vice-presidente especial. E já naquela ocasião nós tentamos levar adiante essa ideia de criar uma cooperativa para os arquitetos e tudo. Infelizmente, naquele momento, não houve assim, muito entusiasmo, né? E nós precisávamos ter uma adesão mais ampla, né? Mas prevaleceu uma visão assim, mais departamental do nosso instituto naquela ocasião, né? Cada um por si, cada departamento preferia ter suas próprias políticas isoladas. Né? E como nessas questões de cooperativa, né, o que vale mesmo é
uma quantidade maior, né, de pessoas e tudo. Acredito que agora, com a, vamos dizer, no impulso inicial aí da criação do conselho, isso poderá entusiasmar. Além do que, vejam, o que eu chamo a atenção já preliminarmente dos colegas, peço a atenção de todos à apresentação que o Simão vai fazer, porque não se trata apenas de uma facilitação de crédito para os arquitetos, não. É algo com produtos voltados exatamente para a prática profissional do arquiteto. O Simão vai explicar três linhas que nós combinamos de princípio, depois poderiam vir outras com as ideias que vierem, inclusive dos estados e tudo, mas são linhas que objetivam a qualificação do trabalho do arquiteto, a facilitação para que os colegas possam fazer projetos mais completos, mais bem pagos, montar seus escritórios com mais qualidade, realizar pequenos empreendimentos. Então, é algo que realmente foi refletido para a profissão, né? Para o aperfeiçoamento da profissão, não é? Eu, particularmente, tenho bastante entusiasmo nisso, isso já estava na nossa proposta de trabalho desde o início de 2013, e no ano passado nós perdemos muito tempo com... Aliás, desde o início de 2013. E, quem sabe, agora ainda possamos concluir esse projeto ainda no decorrer dessa nossa gestão. Então, pronto aí, né, Simão? Vamos lá. Bom, vou tentar fazer nos X minutos que ele me condicionou, fez uma introdução já me ajudando, presidente. Já de longo tempo, não só do início dessa gestão, mas eu e o Haroldo compartilhamos dessa ideia há muitos anos, desde que nós montamos em Santa Catarina. Isso é importante que se saiba, que nós montamos uma cooperativa de crédito em Santa Catarina, e uma cooperativa de crédito, aparentemente simples de ser montada, não é. Nós montamos em Santa Catarina, 9 anos atrás, uma cooperativa em 30 pessoas, isso é um resumo importante de se entender, presidente. Começamos com R$ 30 mil. R$ 1 mil cada colega. Hoje nós temos 3 mil cooperados e atingiremos até o final do ano 100 milhões em ativos circulantes. Obviamente, a ideia era expandir aquela cooperativa para o país inteiro, obviamente, e tal, mas isso se tornou impossível, né, porque levaria anos para nós chegarmos ao extremo do país, de um lado ao outro. O Banco Central não permite isso, né? Então, a partir dessa data, a gente discutiu muito, e uma das ideias que prosperou foi a de a gente, então, buscar uma cooperativa de crédito que tivesse um DNA de serviços como o nosso, para que a gente pudesse, então, fazer enfrentamento das questões financeiras que a profissão tanto precisa, que o presidente colocou há pouco, né, alguns poucos itens já fariam diferença na vida ou no cotidiano de todos nós. Com isso, nós poderíamos ter optado pelo Sicoob ou qualquer outra dessas instituições, mas entendemos que a Unicred, depois de quase 2 anos de análise, eu tenho ido muito a São Paulo e visto e discutido material e programas, e etc., ela se encaixaria dentro do nosso perfil. Então, a conversa avançou com a Unicred, e eu vou procurar mostrar o perfil dessa cooperativa e, obviamente, quais são os pontos importantes que ela promoveria à profissão. Bom, é importante que se saiba que essa cooperativa Unicred, ela não será uma exclusividade dos arquitetos, ela já compartilha da área médica, ou da área da saúde em particular, que tem outras profissões da área da saúde vinculadas. Recentemente recebeu os magistrados, não aceitou outros tantos, a exemplo dos advogados, né, mas entendeu que os arquitetos, né, seriam interessantes para a composição como grupo. Eu lembro que entrar dentro de um sistema desse é entrar de fato, eu não sei se todos vocês conhecem o sistema cooperativo, o sul do país, particularmente o Rio Grande do Sul, Santa Catarina e o Paraná, tem um forte... digamos assim, contingente cooperativo, né? Nós temos muitas cooperativas, algumas rurais e outras de crédito, outras urbanas, né? E alguns milhões ou bilhões
em recursos disponibilizados em todo esse trecho do país. A primeira coisa que eu gostaria que se entendesse nessa discussão é assim, ó, o apoio institucional do CAU a isso não significa um vínculo a essa cooperativa. Nós não podemos nem sequer depositar o dinheiro do CAU nessa cooperativa. Né? Essa cooperativa será para os arquitetos, não para a instituição. A instituição faria um acordo com ela para que pudesse, então, essa cooperativa abrir suas portas de forma oficial, através do Banco Central, que ele tem que ser notificado, para que a gente pudesse ter acesso a tudo que eu vou mostrar à frente. Né? Então, não é uma operação também do dia para a noite. Né? O que está se conversando hoje aqui é para que tenhamos uma possibilidade de autorização para seguir em frente conversando e, dentro de uns 2 meses, começar, de fato, a operar. Tá? Ela já está aí há alguns anos no mercado, desde 89, ela começou no Rio Grande do Sul, essa aí em particular começou no Rio Grande do Sul, mas hoje talvez seja em Santa Catarina sua base mais forte, mas está distribuída em praticamente todo o território nacional. E essa é a grande vantagem. Ela é a terceira cooperativa no ranking nacional e, como vocês vão ver adiante, ela tem uma estrutura baseada nesse diagrama. Né? Uma confederação, cuja sede fica em São Paulo, né? Uma Unicred Central Minas Gerais, uma Unicred Central Rio de Janeiro, uma Unicred Central Rio Grande do Sul, uma Unicred Central São Paulo e uma Unicred Central Santa Catarina. Né? Independente de estar nesses estados, abaixo, na linha de baixo, as cooperativas filiadas Unicred, nós temos 281 e estão espalhadas em outros estados do país. Não necessariamente você precisa ter uma central para ter uma cooperativa, poderia até chamar de banco, né? Ou uma sede oficial, completa, e dessa sede, postos de atendimento, como está abaixo descrito. Então, a diferença é que todos os recursos, na verdade, eles são como ave migratória. Eles entram para um lugar, vão para a central junta todo aquele recurso e faz as aplicações desses recursos em conjunto. Isso torna ela mais sólida, mais forte, consegue taxas melhores e, portanto, as cooperativas crescem mais rápido, né, e podem, ao final do ano, nas assembleias, distribuir aos seus proprietários, que são os cooperados, as sobras do ano, porque não tem lucro. As sobras são distribuídas aos cooperados, como vocês vão ver adiante. E na ponta da linha, então, está o cooperado, que pode ser pessoa física ou pessoa jurídica. Essa pessoa física pode ser o arquiteto, pode ser a esposa do arquiteto, filho do arquiteto, os funcionários do arquiteto, do escritório dele também. Está vinculado desde que o colega arquiteto tenha vínculo com essa cooperativa. São 5 centrais, então, portanto, são 50 cooperativas Unicred, espalhado nesses estados do Brasil, que não só aqueles que eu citei há pouco, né, que pode estar no Mato Grosso do Sul e tal. Eu não tenho aqui toda a lista agora dos lugares onde nós estamos assentados, mas, ao caminhar, vocês serão informados passo a passo. Dessas 50 cooperativas, nós temos 281 unidades de negócio, que são postos de atendimento, antigamente chamados de PAC, e 180 mil cooperados. Vou tentar ter uma ideia, o ativo total hoje, né, da Unicred é em torno de quase 7 bilhões, deve fechar o ano em 7 bilhões. Esse ativo, justamente, mostra a solidez dessa cooperativa, né, e mostra que ela tem recursos para fazer enfrentamento a empréstimos e etc. a todo o país. Né. Não é pouco dinheiro, e tenho certeza que com a nossa entrada firme nisso, nós poderemos melhorar mais e mais esse score. Na outra coluna, nós vemos os resultados que foram apurados no país em torno de 2 milhões e 300, alguma coisa dessa natureza, 2 bilhões e 300, né? Entre o ano de 2010 e 2013, eu estou falando um pouquinho rápido aqui para tentar manter os teus 30 minutos. Tá?
Ainda quanto com relação à evolução, com relação aos depósitos totais, hoje nós temos quase, atingimos 5 bilhões e 200 milhões em depósitos à vista, né, no país, e empréstimos hoje na rua, 4 bilhões emprestados. Se nós temos 4 bilhões, ainda temos 3 bilhões para pedir emprestado aí, quer dizer, ainda há uma margenzinha para os arquitetos com uma certa folga, né? Com o que já tem lá. Com o que já tem lá. Porque essa é uma colocação importantíssima. Veja, nós estaríamos entrando numa cooperativa que já está estruturada, que já tem sede, que tem território montado, que tem contador, que tem todo o sistema de software, tem todo o sistema de computação integrado ao Banco Central, ao Banco do Brasil, porque ela é vinculada ao Banco do Brasil, né? Então, de fato, uma realidade. E o compromisso, né, deles de abrirem novos postos e ou unidades de negócio nos estados que nós identificarmos interessante colocar, claro, pelo volume de arquitetos em cada cidade analisada. Aí temos o patrimônio líquido ajustado, 1,2 bilhão, e o capital social em milhões, são 900 milhões, quase 1 bilhão. Ainda com relação à evolução, para vocês terem uma ideia, esse ano, né, de 2013, passado, foi distribuído para os cooperados 168 milhões de reais, né, para todos os cooperados, ou todos aqueles 100 e poucos mil cooperados em todo o país. Obviamente, respeitados os valores captados em cada singular, ou cada uma dessas unidades de negócio, umas têm mais operação, outras menos operação. Como é o caso de Florianópolis, Florianópolis tem uma unidade bastante poderosa, por quê? Porque todos depositam todo o seu dinheiro lá, eles não depositam no Santander, no Bradesco, eles depositam todo o seu dinheiro, aplicam, e as suas empresas têm negócios com as cooperativas. Então, a cooperativa, obviamente, fica mais sólida, mais forte. O que tem em sistema, o que é esse sistema em produtos e serviços? Primeiro, eu procurei até botar, presidente, os pontos mais assim, que eu acho que são emblemáticos para a gente logo de cara, né? Primeiro, crédito para projeto, porque a gente vai cobrar um projeto, o cara de 100 mil reais. Mas quanto é que é a entrada? A entrada é 10%, depois 30% na entrega disso, 20% naquilo, enfim, aqueles percentuais que a gente já conhece. O que é possível fazer através da cooperativa? A cooperativa, você pode descontar isso com a taxa de juros muito baixa e antecipar todo o recurso e transformar isso em 12 parcelas para o teu cliente. E o cliente paga através de boleto. Se você for amigo do cliente, você não põe embaixo sujeito a protesto. Se não for amigo e não tiver confiança, bota sujeito a protesto, né? E dentro de tantos dias. E com isso você pega o teu dinheiro todo de uma vez só. Só tem que tomar cuidado para não gastar e não deixar de entregar o trabalho. O outro crédito que eu acho interessante, que é o aparelhamento de escritórios. Obviamente, esses créditos, né, nós podemos, inclusive, aperfeiçoar melhorando, porque melhorando a taxa para determinadas atividades. Certo? Então, atividades fundamentais, elas podem ser melhoradas. Então, diminui o valor para aquelas operações. A segunda operação que eu acho muito importante é o aparelhamento de escritórios, né? A gente sabe quão difícil é. Agora há pouco estava falando com o Ronaldo aqui sobre software, etc., né? Aquisição de software, a maioria dos escritórios usa software pirata, outros tentando, enfim, para que se possa reaparelhar, né? Crédito pessoal, óbvio, né? É o que todo banco faz, mas sempre é importante que se entenda que uma cooperativa não paga impostos. Então, os impostos deixam de ser cobrados nas taxas. As taxas são menores porque não tem imposto. E também deixa de ser menor porque a taxa de administração, ela praticamente inexiste perto de um banco que tem que ter lucro, né? Onde ele embute o lucro dentro de uma operação bancária. Seja quando você toma, seja quando você põe. Então, já respondendo a uma pergunta que possa vir, você pode tanto tomar quanto aplicar com melhores taxas, né? Desconto de cheque, duplicatas, parcelamento de faturas,
garantia de aplicação financeira, transferência de dívida. Você pode ter uma dívida, né, de longo prazo, né, que pode ser transferida com garantia. Tá? Então, com isso, você faz antecipação de recurso, crédito pré-aprovado, crédito para construção. Crédito para construção, né, é muito interessante por duas razões. Você pode comprar um terreno e, obviamente, edificar sobre esse terreno, né, individualmente ou coletivamente. Vou pegar dois exemplos aqui, o Sidney e o Paulo. Né? Então, o Sidney, o Paulo e o... Vou pegar também o presidente, o Oswaldinho, resolve pegar na cooperativa 200, 300, 400, 500 mil, enfim. Né? Cada cooperativa tem um limite, né, de crédito por indivíduo cooperado, que pode ser de 700, 800, 1 milhão, 2 milhões, aí depende do tamanho da unidade de negócio. Vocês pegam 4 milhões emprestado. Só que vocês vão pegar escalonado, vocês não vão pegar os 4 milhões e botar no bolso e pagar juros sobre isso, pagar taxa sobre isso. Né? Como num banco, como a Caixa Econômica, vocês vão construindo e gradativamente, mas já está compromissado aquele valor. O banco já deixa fechado aquele número e você vai buscando esse valor. Se você vende aquele imóvel antes, você devolve e abre o teu crédito no mesmo limite, e assim você pode até amplificar isso. É uma nova forma, um novo caminho de se abrir operações de incorporação, inclusive, para a profissão, coisa que nós fazemos lá, né, e que achamos que é uma saída, uma alternativa interessantíssima para a profissão. Crédito rotativo, desconto em folha de pagamento. Veja, o que mostra isso tudo aí? Que é praticamente um banco normal, com a diferença de que você é dono do banco. Dono do banco. Você pode ter 10 cotas, ou 1.000 cotas, ou 100 mil cotas. Certo? Isso vale dinheiro, que se você tiver um valor X, vai te dar mais campo para pedir empréstimo, para você poder dar rotatividade à tua atividade profissional, mas você tem um voto só na Assembleia. Portanto, cada cooperado tem um voto. Então, não é porque você é endinheirado que vai mandar naquela cooperativa. Certo? Então, tem a possibilidade de você capitalizar, e se você quiser sair, você leva as suas cotas capital no valor do dia corrigido, né? Podendo ser tudo de uma vez, ou em 12 parcelas, se for um grande depositante. Né? Aí, claro, que obviamente, para não quebrar a cooperativa, se ela é pequena, ela tem a possibilidade de parcelar isso. Financiamento de equipamentos, enfim, financiamento de imóveis, né? Tudo é possível, casa, tal. Então, essas coisas sempre serão com taxas melhores, menores, sendo que as duas coisas mais caras, os dois produtos mais caros são cheque especial e cartão de crédito. Porque não tem garantia, não tem... É muito mais simples, você faz na hora, quero 25 mil de cartão de crédito, quero 25 ou 40 mil de cheque especial, então você vai pagar um pouquinho mais de juros por esse tipo de negócio. Funcionalidade da conta, convênios, débito automático, depósito, emissão de cheque, administrativa, emissão de DOC, TED, entrega de talonário, liquidação de DARF, PTU, enfim, tudo que um banco normal faz, liquidação de títulos, boletos bancários, transferências automáticas de salário, pode ter folha de pagamento do escritório lá, obviamente, com uma série de facilidades, né, que eu dispensei aqui nessa apresentação, transferências. Assessoria financeira, obviamente, se você é um investidor e quer colocar dinheiro, então também tem gente disponível para te dar assessoria nessa área. Investimentos rendem mais porque oferece segurança, liquidez, diferente opção de investimento. Por que é mais seguro? Né? É mais seguro por várias razões. Primeiro, porque as aplicações que são feitas por essas cooperativas são feitas em bancos estatais na ordem de 60% a 70% do volume de recursos em caixa. Tá? 20% a 25% em bancos privados, mais grandes, Bradesco, enfim, Banco Itaú, né? E 5% em operações de bolsa, etc., etc., para que se possa ter um spread um pouco melhor.
A segurança também vem, alguém pode dizer assim, mas e aí, não vão roubar? Bom, roubar, sempre se pode roubar, mas é caso de polícia. Mas não pode fazer uma má gestão? Não, não tem como. Se eu tenho um limite de 100 mil reais e a cooperativa me libera 110 mil reais, automaticamente a central é acionada e vai me questionar sobre esse valor a mais. Se eu tiver de conluio com o cara da central, isso bate 3 dias depois no Banco do Brasil, e o Banco do Brasil pega a turma toda na fileira. Mas se o cara do Banco do Brasil também estiver, bate no Banco Central, uma semana depois. Então, é difícil que se possa fazer qualquer manobra desconhecida, né, qualquer operação que não seja uma operação qualificada. Então, é seguro de fato. Também trabalha com seguros, né, em diversas modalidades, né, em todas as áreas. Cartões de crédito, obviamente, tem vários tipos e também em níveis diferentes, né, dependendo de cada setor, da tua capacidade de endividamento, etc., né, como qualquer um, embora a taxa seja menor do que do banco, é maior para nós, mas menor do que qualquer banco normal. Câmbios, operações de câmbio, pré-pago, serviços financeiros, internacionais, totalmente coberto. Internet banking, quer dizer, você pode fazer tudo pela internet, além de malotes entre PAs, ou posto de atendimento, e a própria unidade de negócio. Além disso, ela tem agarrado a ela uma outra situação, que não necessariamente precisa ser feita. Primeiro, porque ninguém tem obrigação de ser cooperado. Né? Nós vamos abrir a oportunidade para que as pessoas sejam cooperadas, mas não precisa necessariamente ser cooperado. Não quiser, não será. Né? Tem previdência. Se quiser ter, pode ter. Se não quiser, não precisa. Né? A previdência, ela surgiu mais recentemente dentro da Unicred como uma solução também sem taxas, como os bancos normais aplicam, como vocês vão ver mais adiante. Existe uma lei própria para isso, que é a 7901 e a resolução 1203, né, do Banco Central, que trata exatamente das entidades de classe profissional, né, que estejam envolvidas com o sistema Unicred, setorial e classista. É uma central e obviamente é viabilizada e é oficial pelo Ministério da Previdência Social. Tem o apoio de inúmeras organizações, muitas catarinenses, porque, como eu disse, temos tradição nessa área, né, então apoiado por várias delas. Né, mas, para quem se entenda, a Previdência Oficial, ela tem a Previdência, lá o Estado administra a Previdência Social, tem a Previdência Pública, que se abre para a Previdência Complementar, né, que é o que vai mais e mais pegando, seja fechada ou aberta. Né, a aberta você tem os PGBL, VGBL, enfim, bancos normais, né, e a Previdência Complementar fechada, que é onde se concentra a nossa, embora você possa ter acesso a qualquer momento ao seu recurso, né, pode retirar ou esperar para receber, de fato, junto com a aposentadoria. Pode, inclusive, investir para filhos, etc., e fazer a aposentadoria com valores menores no início, para poder lá no futuro, até ele poder fazer, ter universidade paga, etc. Né? Então, são planos patrocinados, os planos associativos, que é o nosso caso, né, o caso da Unicred aqui, né, e não tem fim lucrativo. E não passa por inventário. Então, se você falecer, quem falecer e tem a Previdência é tua. Diferente da previdência normal, dos bancos normais, que é uma bolsa grande, onde eles vão botando num saco tudo que você tem, claro que é vinculado a você, mas não é uma conta específica. Nesse caso, é uma conta específica, e você designa para quem quer deixar em caso de óbito. 2.100 empresas no país, digamos, são as maiores empresas, Previ, Funcef, vocês devem já ter ouvido todas essas falar, né, que são para funcionários públicos, a Petrobras, Vale, etc., também Boticário, que são empresas privadas que têm hoje fundos para buscar uma aposentadoria mais digna. 52 associações no país, né, a OAB tem, os odontólogos têm, os ortopedistas têm, os médicos têm, os administradores têm, os engenheiros têm, os artistas têm, os servidores, só nós que não temos. Mas eu ficaria muito feliz se nós pudéssemos ter também.
tá? E por isso a proposta. Esse é o ranking dos 15 maiores planos instituídos no Brasil, e a Precaver, hoje, que é da Unicred, está lá, ó, tem 600 milhões e está em primeiro lugar. Segundo está a Unimed Belo Horizonte, que realmente saiu na frente há muitos anos atrás, a OAB Prev, e assim sucessivamente. Né? Então, é uma cooperativa com 30 mil, uma previdência com 30 mil pessoas vinculadas já hoje, né? E está já pagando a 34, está pagando para poucos ainda. Né? Certamente, no nosso caso, onde a base da pirâmide é muito grande, vai ajudar muito os jovens, né? Porque nós temos muito arquiteto jovem. Então, os planos serão mais baratos e ele vai poder apostar numa aposentadoria muito mais digna do que certamente eu próprio vou poder ter como aposentadoria. Né? O próprio aposentadoria governamental, que era agora 3.900, ou coisa que valha no seu pagamento máximo, deve cair nos próximos 2 anos para 2.000. Então, não tem mais como não se pensar em previdência fora. Está meio brega isso aí, mas, enfim, é um casamento entre a Unicred e a Precaver, né? E, né? Não é assim um design de arquiteto, né? Mas mostra que existe uma sinergia entre cooperativismo, que é a economia solidária, com previdência associativa. Eu acho isso não é novidade, eu me lembro muito bem de escutar falar que a esposa do Demetra lá no Rio Grande do Sul já falava nisso, a Inilda, muitos anos atrás, né? E acho que nós estamos muito próximos de conseguir isso, né? Com relação à segurança do plano, ele tem uma série de gatilhos, né? Com relação à fiscalização, investimento, cotas individuais, proteção patrimonial, acesso, responsabilidade, né? E a segurança do plano, são 32 mil participantes hoje, né? Mais de 26 milhões em economia tributária, esse é um dado importante. Então, se você estivesse fazendo um VGBL ou PGBL normal, num banco convencional, teria pago 26 milhões, hoje, nesse volume de recursos que nós temos concentrados nessa aí, né? E mais de 72 mil beneficiários protegidos, porque tem os que estão inscritos e os protegidos e indiretos, que são, obviamente, designados na apólice, né? 5.200 planos para menores, tem gente que paga para o seu neto, para R$100 por mês, deposita na conta e cria a conta para que essas pessoas possam ter lá na frente. E 640 milhões em patrimônio, que a gente entenderia como proteção social. Por fim, todos estamos interessados no futuro, já que é lá que eu e você vamos passar o resto de nossas vidas. Queridos, é isso que eu tenho para mostrar e queria, sim, apostar nisso. Eu acho que isso vai ser um grande passo, nós vamos poder atingir o território nacional todo, se não no primeiro momento, no segundo momento, se não no segundo, no terceiro. Mas, com certeza, nós pegamos aí 70% do país. Nós temos o compromisso de abrir sedes, né, da cooperativa Unicred, quando eu digo nós é porque é o resultado da conversa que foi feita, né, em lugares que nós detectarmos e entendemos que devam ser abertas. E eu teria um prazer, seria uma alegria muito grande poder, em alguns estados, pelo menos, se tiver chance, tá lá na inauguração da nossa entrada nessas cooperativas. Né? E é isso aí, presidente. Obrigado, Simão. Bom, já temos o colega Napoleão inscrito, a palavra está com o plenário para tirar dúvidas, buscar informações aí. Napoleão. Bom, eu queria parabenizar todo o trabalho do Roberto Simão, que não é de hoje, né, Simão? A gente trata disso desde os tempos do VLAB, né? Que a gente trata desse assunto há décadas, né? Acredito que há décadas a gente conversa esse assunto, né? E creio que essa oportunidade, ela corresponde a uma realidade do Brasil que eu creio que começa realmente de 10 anos para cá, nesse novo... nessa nova fase, nessa nova etapa do país, né, em que o governo ele conseguiu liberar o crédito, né, o crédito que antes as linhas de crédito atingiam só 13% do PIB nacional para uma grande maioria. E essa liberação do crédito fez com que realmente houvesse uma ascensão social visível de 100 milhões de pessoas aproximadamente, né, que saíram da linha da pobreza
exatamente por conta dos financiamentos que foram liberados em habitação, em saúde, em bens de consumo, não é? Como todo mundo sabe, né? Então, isso aí é uma grande conquista brasileira, né? E, logicamente, acredito que foi uma política de governo acertada. Bom, mas no campo da arquitetura, o financiamento, né, dos serviços profissionais, nós não tínhamos até então uma oportunidade de fazê-lo, né? Dificilmente um arquiteto pode oferecer os seus serviços em suaves prestações, né? 10, 20 vezes, né? E, ora, nós estamos hoje, inclusive, com uma tabela de honorários, né, digna, né, uma tabela de valores dignos, aprovada pelo Conselho do CalBR, né? Ora, se nós temos uma tabela e temos condições de financiar nossos serviços, logicamente que essa liberação de crédito vai favorecer a prosperidade, o desenvolvimento material da nossa categoria profissional e da qualidade do nosso trabalho perante a sociedade. Então, eu creio que o Conselho colabora com isso, com a iniciativa como essa. Então, eu vejo assim, desses produtos que estão oferecidos, para mim, o que vai ter mais alcance é esse do financiamento dos serviços profissionais. O arquiteto poder realmente parcelar os seus serviços, não é, para os seus contratantes, e, com isso, você aquecer o nosso mercado de atividade profissional. Somado à tabela de honorários, eu acho que isso vai ser um grande salto, não é, que esse esforço coletivo das entidades nacionais e do Conselho de Arquitetura e Urbanismo promove. Então, eu queria colocar nesse sentido, né, Simon, né, e acredito que o que eu falei aqui é o que eu entendi, e eu acho que é isso mesmo, né? É isso aí, perfeito. Então, aliás, conversamos realmente, como você disse, há longos anos, né? Obrigado, Napoleão. Colega Alberto, depois o colega Osvaldo. Bom, Simon e equipe, eu queria também cumprimentar vocês. Obrigado. Vendo aí a tua apresentação, até lembrei aqui do verso de uma poeta aqui do Centro-Oeste. Ela diz o seguinte, que a vida me pede sonhos e faço de sonhos a minha vida, né? Então, eu vejo realmente você empenhado nisso. Transformar isso em realidade é um esforço gigantesco. E eu quero que você entenda as colocações que eu vou fazer aqui nesse sentido. No sentido da gente viabilizar, da gente encontrar um caminho e da gente permitir que isso assim se solidifique plenamente, né? Pois não. Primeiro, eu não entendi muito como é que os CAL, sistema, CAL-BR, CAL-UF vão participar disso. Como é que se dá a inserção, se é na divulgação, se é na promoção, se é na recomendação, se a gente vai recomendar essa cooperativa. E aí, lembrando até um pouco do assunto anterior, um dos princípios constitucionais que a gente tem muito fortes é o da impessoalidade. Então, a gente tem que atentar para isso, a gente é uma autarquia pública e a gente precisa ter. Nada, pelo que eu entendi, impediria que outra cooperativa concorresse com a Unicred, ofertasse serviços maiores, mais vantajosos, da maneira que o mercado possa oferecer. E, nesse sentido, eu acho que eu queria entender assim, como é que essa coisa está estruturada, como é que vocês pensaram, e talvez sugerir até que haja alguma resolução do CalBR que oriente os CALs UF a tratar de questões comerciais, né? Posso botar um stand de uma editora, posso botar o stand da Unicred, posso botar a logo do CAL. A gente já viu que tem várias outras que fizeram, acho que essa é a pesquisa que vocês tiveram o trabalho de fazer, de mostrar que organizações parecidas já fizeram. Estou querendo mais entender como é que isso vai acontecer. Bom, responde essa logo, porque essa é bem... Na verdade, a pergunta é ótima, né? Uma coisa não tem nada a ver com a outra. São instituições completamente... a parte. Até porque, né, aqui nós temos um vínculo com essa organização, com a outra nós seremos proprietários, nós seremos donos da outra, quem quiser, obviamente, né? Você não é obrigado, né? Cabe ou caberia, né, e por isso que o pedido aqui é de que a gente possa, digamos, recomendar, vou usar as tuas palavras, incentivar, divulgar, não só nós, como eles, né? De que, que tem o nosso apoio institucional, de que nós achamos que é uma cooperativa sólida, né? Não há nenhum problema, por exemplo, de você até ter uma agência, um posto, dentro
da tua sede. Você não pode ter conta lá, né, como presidente, mas os teus, digamos assim, os arquitetos, que estão, os registrados que estão lá, eles, indo à tua sede, podem ter, obviamente, acesso a um posto, né, de atendimento. Isso já ocorre em Santa Catarina, na nossa nós temos uma sede no CREA lá. Né? Mas como nós estamos nesse processo, talvez depois em Santa Catarina a gente tenha uma sede no CAU de Santa Catarina, se o Ronaldo permitir. Entende? Então, não há problema, não há vínculo, né? É bem independente e segue uma legislação própria. Talvez seja bom insistir, Simão, que... quer dizer, o que nós vamos obter é que eles abram para os arquitetos, que hoje só são abertos para o pessoal da área da saúde e juízes. Isso. Né? Nem advogados são aceitos lá. Né? Então, o que nós obteríamos no acordo que nós buscaríamos lá seria que os arquitetos pudessem ser incorporados a esse grupo. Eles vão ter que, inclusive, passar em assembleia lá também. Tem um trâmite, claro, só não vão passar sem a nossa autorização prévia. Por isso estamos conversando hoje, né? Colega Oswaldo, depois na sequência o colega Roberto Pinto. Bom, eu não sou da mesma época que vocês pensavam em cooperativa. Não sou da mesma época, mas não estava junto pensando nisso. Mas logo que começamos a implantar o conselho, uma das ideias que eu recebi, não me ocorreu, recebi de algum colega, puxa, por que não trabalhar uma cooperativa, já que nós somos tantos, né? Com interesses comuns, tudo. E aí, então, eu trouxe essa ideia, conversei algumas vezes já com o Simão, porque eu sei da experiência, não tem entre nós aqui melhor pessoa para conduzir esse processo, certamente não tem. Conversei algumas vezes com o Haroldo, mas eu não sabia o caminho. Depois eu fui procurar, eu tenho um sobrinho que, por coincidência, é membro do Conselho Administrativo do Sicredi. E ele está fazendo doutorado exatamente nessa área no Canadá. E ele retornou agora e eu comecei a conversar. E, realmente, a ideia inicial de montar uma cooperativa só nossa é muito complicada. É quase que inviável. Segundo o que ele sabe, né, é inviável. O ideal seria ingressar numa cooperativa já existente. E, no caso, como ele é do Sicredi, falou, olha, aqui no Sicredi também nós abriríamos. O Sicredi, eu não sei no ranking aí qual é a posição dele, mas é bem, bem alta. Mas eu estava vendo ali na sua explanação que o Unicredi faz parte daquele grupo de serviços, me parece. Né? O Sicredi está mais voltado para o campo, não sei, alguma coisa assim. Então, eu quero parabenizar, porque você trouxe efetivamente uma coisa que é sonho de muita gente. E de maneira simples, Simão, nós não precisamos muita coisa para fazer isso, nós não precisamos muito tempo para tomar essa decisão. Porque isso, primeiro, que não é uma obrigação. O que nós deveríamos fazer é criar canais, criar caminho para divulgar isso. Existe colega esperando, querendo isso, de alguma maneira, querendo um futuro melhor, porque certamente você pode, além de incorporar o custo do projeto, você pode, inclusive, dependendo se a pessoa for ligada a uma cooperativa de crédito, vincular a execução, a construção e o custo do projeto. Fazer exatamente o que fazem as empreiteiras, construtoras. Elas cobram quanto querem, ou dizem que não cobram o projeto, mas está embutido ali no custo, um custo altíssimo de projeto. Né? Quer dizer, eu não estou dizendo que os arquitetos devam seguir esse caminho maroto, malandro, porque não é isso que nós pregamos. Mas é uma possibilidade real de incorporar facilidades a um possível cliente que vai atrair mais clientes, principalmente para os jovens, né, e para aqueles que estão começando. Então, eu tenho um voto de muito apreço para isso, e gostaria, na medida da possibilidade, no que eu puder, estou à disposição para ajudar também. Obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado, Oswaldo. Colega Roberto Pi. Pois não. Que a escolha da cooperativa, no meu entendimento, foi a melhor possível. Eu sou cooperativado da Unicred Porto Alegre, que ela é uma cooperativa restrita a médicos, mas eu sou de uma família de médicos, avô, pai, irmão, filho, genro,
sobrinho, tudo. Então eu entrei na Unicred Porto Alegre. E é uma questão de primeiríssima qualidade. Eu posso dar esse depoimento e eu entendo que toda essa ação ela vai gerar o seguinte: os arquitetos vão poder entrar lá, tanto quanto os médicos, por exemplo, podem entrar. Esta é a grande vantagem. Eu não vejo que vai existir vinculação institucional, a não ser esta, de possibilidade que os arquitetos se associem. E eu devo dizer que, no meu entendimento, a escolha é a melhor possível. Parabéns. Poxa, muito gentil, obrigado, presidente. Fico lisonjeado, acho que realmente... Bem, não temos mais inscritos. Eu, de fato, vários colegas comentaram aí, o Simão, de nós todos, é o que talvez mais entenda e compreenda, até pela experiência, né, de que, quando, na impossibilidade de nós fazermos no IAB, em 2003, 2004, né, foi realizado lá em Florianópolis e tudo, e hoje está a pleno vapor. Né. Então, realmente, eu fico feliz do Simão ter encabeçado esse negócio. Já tivemos uma reunião com o presidente da Unicred para poder, então, ter a certeza do interesse e da viabilidade do conselho da Unicred, dele convencer o conselho da Unicred também. E vejo que há também aqui uma boa acolhida para essa matéria. De tudo que o Simão explicou, entre PGBLs e VGBLs, aí, que eu não entendo bulhufas disso, infelizmente, gostaria de entender dessas coisas aí, né, mas eu chamo a atenção, vamos dizer, para trazer assim, para o campo do arquiteto jovem, esses tantos que a gente está vendo aí, que precisam se organizar por tudo que o nosso censo já nos informou, né, no diálogo que nós tivemos lá com o presidente da Unicred, nós falamos assim: olha, seria muito interessante se nós pudéssemos distribuir uma informação muito clara de, por exemplo, para início de conversa, apenas 3 produtos. Um, para aquele arquiteto que acabou de se formar, quer montar seu escritório, quer comprar móveis, equipamentos, computadores, impressora 3D, plotter, essas coisas assim. Então, um crédito bastante simples, bem objetivo, para esse arquiteto recém-formado. Como comentamos que a nossa base aí, quase 60% dos arquitetos brasileiros formaram de 2000 para cá, né? Então, uma segunda linha de crédito, assim, justamente para o arquiteto que quer fazer um projeto adequadamente, dentro da tabela, para poder fazer um projeto completo, integral mesmo, que vai cobrar do seu cliente 200 mil reais, e o sujeito, ah, mas ali o outro faz por 100 mil e tudo. Eu falo, não, mas o que, que é? Você quer que divida? Minha cooperativa divide com você, você paga em 2 anos, mas você vai ter um projeto inteiro, não vai pegar um projeto pela metade de um arquiteto que cobra pela metade. Então, valorizar a tabela, essa coisa toda. E uma terceira linha, para o arquiteto já um pouco mais desenvolvido, que tem um terreno, quer construir um empreendimento, e vai lá, tira um empréstimo e realiza. Quer dizer, colocar 3 linhas dessas, fora aquele outro monte que o Simão colocou ali, que apresentou. E aí o arquiteto vai entrando também nesse universo. Alguns estados estão conveniando com o SEBRAE, estão trabalhando junto com o SEBRAE, e o SEBRAE também está trazendo novas informações, e com isso nós vamos alavancando aí a profissão, os jovens profissionais. Acho que vai ser uma oportunidade a mais, né, que a corporação, quer dizer, viabiliza, os nossos números viabilizam, né? Então, eu gostaria de então, fazer uma consulta aqui ao plenário. Logo em seguida eu passo a palavra, tá, Celso? Tá. Eu queria fazer uma consulta aqui ao plenário, né, para, vamos dizer, para que nós possamos seguir adiante. Nós temos uma correspondência para encaminhar ao Conselho da Unicred e prosseguir nessa, vamos dizer, no trabalho para viabilizar a abertura, né, dessa cooperativa e divulgarmos também essa quem coisa sabe toda, até no Congresso, né? E no Congresso mesmo, já poder, quem sabe, se passar pelo conselho deles agora, já a nossa não, já intenção, no pelo menos no lá. Diálogo que nós tivemos na semana passada lá com eles, né, que arrematando todos os meses de aproximação que o Simão teve, né, nós pensamos no Congresso já ter um ambiente para uma palestra dele, vai ter do SEBRAE também e tudo, né? Então, uma palestra da Unicred e divulgação já apontando, né, para esses empreendimentos, né, esses específicos, né, para os arquitetos se sentirem, opa, estamos nos adonando disso daí, né,
daí vai ser, nós vamos ser proprietários disso daí também. Acho que não, porque então, se os colegas estiverem informados, eu vou fazer uma consulta simples aqui, se nós estamos autorizados a levar adiante essa aproximação, né, essa busca de uma da formalização, né, de uma parceria estratégica entre o Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil e o sistema Unicred. Né? Então, eu pedi para esperar só um pouquinho, só para a gente, vamos dizer, aprovar isso daqui, depois considerações finais e vamos adiante. Pode ser? Pode ser? Então, vamos lá. Então, eu preciso repetir a consulta, né? Acho que deu para os colegas entenderem. Né? Autorizar, assim como o Conselho Diretor já autorizou, o plenário autorizar a ação do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil para formalizar uma parceria estratégica entre o CAU-BR, entre o CAU e o sistema Unicred. Então, os que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Os que forem contrários, por favor, se manifestem. Abstenções? Então, uma abstenção. Então, eu não me sinto informado suficientemente. Não me sinto informado suficientemente. Eu levantei o dedo, pedi para falar, pedi para fazer uma pergunta. Desculpe, você, eu não entendi. Nós estávamos em regime de votação aqui. Se absteve, tá? Então, aprovado com uma abstenção. Agora, nós tínhamos duas inscrições, então eu acrescento a inscrição do Paulo, que eu infelizmente não vi, talvez eu não estivesse olhando para você, Paulo, mas não foi por maldade. Mas eu cedo aqui a palavra primeiro para o Celso, que já havia pedido, depois o Joel, e na sequência o Paulo Saad. E, se possível, na fala do Celso, a gente encerra inscrições para esse ponto de pauta, né? E concluímos. Colega. Primeiro, Celso, parabenizar ao nosso conselheiro. E, em segundo lugar, acrescentar uma quarta linha de financiamento, que são aqueles arquitetos que já estão mais para lá do que para cá, que seria para compra de tumba, caixão e velório. Obrigado. Certamente, o Simão vai tratar disso, porque nós também já estamos mais para lá do que para cá. Colega Joel. Bom, é só para complementar essa questão, que eu acho fundamental, muito importante para a gente, de certa forma, evoluir em termos de conjunto, de profissão e prática elevada e tudo mais. Mas, então, eu perguntaria também a possibilidade de vincular a programas que existem em parceria com o SEBRAE, por exemplo, nessa linha de financiamento para os kits. Nós estamos lá atualmente com um programa em desenvolvimento, já tem 845 jovens sendo exatamente orientados pelo SEBRAE, no sentido de se organizar empresarialmente, e um dos pontos que fica é como viabilizar a você estruturar, em termos de equipamentos e tudo mais, um escritório inicial. De modo que esse ponto, eu acho um ponto que, a priori, tem um interesse prévio nesse contexto. Não sei se seria o caso de ter um vínculo qualquer também com a possibilidade desses programas com o SEBRAE. Obrigado, Joel. Eu não vejo dificuldade que a gente faça isso, e até acrescentaria, né, a tua ideia, porque também por lei as cooperativas têm que destinar 5% das suas sobras a cursos, aprimoramento e uma série de outras coisas que a gente pode acabar acoplando a essa ideia que migra de Minas Gerais do SEBRAE, né? Não, com certeza... Podemos, eu até gostaria depois de conhecer o projeto, e obviamente, na hora que começar a mobilização, né, a gente vai buscar informação para poder, inclusive, até cobrir essas regionalidades ou ideias regionais que estejam borbulhando, digamos assim. Tá? Obrigado. Colega Saad. A questão é o seguinte: primeiro eu queria saber o processo de filiação, ou seja, se fosse. Se tem contribuição fixa anual, percentual, se você se faz sócio, compra cotas, como é que funciona. Enfim, esse procedimento e tal. Outro procedimento que eu acho que é importante é a questão do financiamento. Se você poderia dizer, pelo que se pratica hoje, quais são os percentuais médios de redução que a gente tem em relação a financiamentos de... por exemplo, mútuas,
que oferecem publicamente seus financiamentos, tem algumas que são um pouquinho mais baixas do que os bancos, mas continuam razoavelmente altas. É, e o procedimento mesmo de financiamento, se tem, por exemplo, um limite para valor de projetos, tem limites, enfim, se existem limites estabelecidos previamente e tal. Três perguntas. E uma última pergunta, que é quais seriam os próximos passos para a gente encaminhar as coisas aqui. Ok. Boa pergunta. Todas elas boas. Veja, nós estamos falando em uma operação que vai, obviamente, envolver o país todo, ou boa parte dele, com uma tendência a incorporar o restante dentro de fases, né? Pelo menos 70% do país já está coberto. Essas singulares, que a gente chama, essas cooperativas, que são as unidades de negócio, elas nem sempre são iguais, totalmente iguais em termos de acesso. Mas eu poderia te dizer assim, ó, em Santa Catarina, para você ter a conta, é R$100. Aí você tem uma conta, talão de cheque, etc. Agora, se você, aí você tem que comprar R$100 de cota. Né? Mas se você quer, obviamente, ter acesso a mais recursos, você vai adquirindo cotas e vai tendo cada vez mais crédito. Por quê? Porque as suas cotas, elas servirão para emprestar para outros. É o princípio da cooperativa. Né? Não é só tirar, é bota e tira, tira e bota. E com isso nós podemos abrir um leque maior, né, de pessoas atendidas e assistidas. Esse é o espírito da solidariedade que a gente imagina fazer da economia. A terceira pergunta que você fala é limite. Limite, é lógico que existe. Para tudo existe limite, na verdade. Tudo tem limite. Qual é o limite? O limite é o da cooperativa com relação ao teu número de cotas, é um limite. O outro limite é o que tu pode botar em garantia. Né? Então, você compra um terreno e te bota ele em garantia, você pode pegar recurso para fazer uma construção, ele fica em garantia e você aumenta o teu limite. Então, você pode ter o limite das cotas, o limite da garantia e outros limites de, eventualmente, contratos que você tenha com outros clientes. Então, são vários limites. Não existe um limite único. Não, eu só tenho esse. Assim como também limite para cartão de crédito, para cheque especial, né, que pode ser de 10, 15, 20, 25 mil, obviamente, sempre analisado. Não é uma coisa assim, toma 25, toma, não. Não é, é uma instituição bancária que tem trata o indivíduo como dono e não como um número, certo? Mas, obviamente, observa o teu poder de endividamento e etc. Né? Ele tem que estar sempre, de certa forma, lastreado. Ele não pode te dar 500 mil e você sai dali sem nenhum compromisso com aquela organização. Então, tem. Agora, taxas de juros. Vou te dar um exemplo. Então, se os bancos convencionais cobram, eu vou dar um chute aqui, porque eu não tenho tudo isso em mãos, né? Mas se cobra 9, 10%, sei lá, de taxa de juros para cheque especial, vou dar um exemplo. Vou dar um exemplo nosso lá, catarinense, porque eu não conheço todos os municípios que nós temos hoje a Unicred sediada. Né? Mas é em torno de 3, 3,5, 4%. Então, a diferença é brutal, praticamente para menos da metade. Certo? E o que acontece ao final é que, certamente, mesmo com a pequena taxa que cobra as despesas operacionais, tem sobras, essas sobras voltam para você. Que podem voltar da seguinte forma. Na Assembleia, como essa aqui, se decide assim, olha, sobrou 1 milhão. O que é que nós vamos fazer com 1 milhão? Vamos embolsar 1 milhão na proporcional das cotas para cada um? Porque se tem 10 cotas, tem 100 cotas. Ou vamos reinvestir. Se nós formos reinvestir em cotas, as tuas cotas vão aumentar na proporção que você vai receber do valor e você vai crescer em cotas. Se você tem um plano de previdência e foi aprovado que pode ter metade do valor de sobras na previdência, certo? Mas o Oswaldo tem também, mas ele não quer botar na Previdência. Está aprovado na Assembleia que pode. Aí, não, eu quero transformar em cota. Ele tem que viajar. E tu, já vou deixar. Mas eu tenho que explicar, porque aí ele vai entender. Você pode botar o teu metade na Previdência, entendeu? Então, o sistema é do cooperado. Né? Eu acho que o presidente Pi foi muito feliz. E que bom que ele tem esse bom exemplo.
ele é sócio ou cooperado no Rio Grande do Sul por conta de ser ou ter parentes médicos, que será o caso da tua filha, ou teu filho, enfim, da tua esposa e tal, que poderão estar e ter conta também, e também ter cheque especial, e ter cartão de crédito, e ter limites diferentes dos seus limites. Ok? Deu mais ou menos para explicar? Só ficou uma dúvida. É, o financiamento para o meu cliente, que não seja cooperado, vai ser um financiamento para mim? É claro, porque ele não é responsável, ele não tem conta lá. E ele paga? Ele paga, claro. Ele paga porque você vai transferir os boletos para ele, você tem um contrato. Você tem um contrato de trabalho, esse teu contrato vai para lá, você recebe o teu valor, eles fazem o número de boletos que você decidiu no teu contrato, né? E o cliente vai pagar os boletos e o banco vai te dar o dinheiro. Entendeu? Então, a garantia é, obviamente, duas delas. Uma, ou você coloca lá, pode protestar, ou não. Se você não botar e ele não pagar, você paga. Se ele protesta ele, eles vão lá e protestam ele e ele paga. Deu, esclareceu? Bom, temos... Eu mesmo tenho opção de dúvidas ainda também, e eu acho que ao longo do tempo a gente vai aprofundando mais. E eu estou à disposição depois pelo... O Simão está aí, nós vamos trazer o presidente da cooperativa aqui, ele já se dispôs a vir tanto na próxima plenária do CAU quanto na próxima plenária dos presidentes, para tirar dúvidas diretamente também, e aí vamos aprofundando mais aí o caminho. Eu estou, Simão, desculpa, tá liberado. Por mim a gente discutiria isso. Só isso. Quero agradecer a todos pelo apoio, né? Sinto não ter o voto do Paulo também, no momento histórico, né? Porque eu acho que esse será certamente o momento que a gente tem poucas chances de viver duas vezes. Obrigado a todos. Vamos lá, nós vamos indo por passos, né? Vamos adiante. Obrigado, Simão. Eu preferia só discutir coisas assim, mas nós temos ainda quatro pontos de pauta muito importantes. E desses quatro, dois envolvem votação de uma resolução e uma deliberação. Uma resolução que virá do próximo ponto de pauta, o colegiado de governança está apresentando aqui um projeto de resolução, e temos ainda o projeto de deliberação de resolução também, né, que vem da Comissão Temporária do Regimento Eleitoral. Então, daí a necessidade de agilizarmos. Vamos entrar, então, no próximo ponto de pauta, colega que vem do Colegiado de Governança do Centro de Serviços Compartilhados, o relato, o colega Oswaldo vai apresentar o relato. Há um projeto de resolução que já está no Dropbox dos colegas aí, e na tela também, né? E então, passo a palavra aqui para o colega Oswaldo. Se quiser vir aqui à mesa, Oswaldo, talvez seja melhor para falar de frente aqui com os colegas, conselheiros e presidentes. Bom, incumbido que estou de apresentar esse relatório, na realidade é um relatório preliminar sobre o CSC, Centro de Serviços Compartilhados. Primeiro porque de eu estar apresentando. O presidente Haroldo é o coordenador natural do colegiado, como no caso de outros colegiados, é sempre o presidente. E eu fui eleito no ano passado, e depois reconduzido agora no começo do ano, por esse plenário, na coordenação adjunta. E então eu estou exercendo nesse momento o papel de apresentador dessas decisões. Depois, porque nós estamos chamando de um relatório preliminar. Segundo a resolução 71 de janeiro, agora desse ano, nós deveríamos, os trabalhos da comissão deveriam se encerrar no dia 25 desse mês, 25 de abril.
Mas, como havia essa plenária ampliada, nós resolvemos produzir, em função de toda a ansiedade, né, gerada com relação a esse colegiado, produzir um documento relatando até então o que foi feito nesse período. E, ao final desse relatório, nós propomos, então, uma nova resolução que amplia o prazo para análise e parecer final sobre os documentos que nós estamos analisando. Então, essa é o motivo da apresentação desse relatório parcial nesse momento. Eu encaminho, inclusive, lógico que o presidente quem vai encaminhar, mas encaminho a solicitação de que os colegas fiquem bem atentos a essa resolução, porque ela estabelece essa solicitação. Por favor. Só um instantinho. Por gentileza, eu gostaria de convidar os colegas também para... Vamos prestigiar aqui o colega Oswaldo, lembrando que há uma resolução que, em alguns minutos, nós vamos colocar em regime de votação. É assunto que nós sabemos de interesse de todos, há pessoas que têm, há colegas que têm dúvidas, as colegas que querem se manter atualizados. Então, eu convido, principalmente os colegas da própria comissão CSC, que estejam conosco aqui, e os colegas que têm alguma dúvida, né, que estejam para assistir, de modo que nós possamos votar daqui a pouco essa e depois a outra que nós temos, encaminhada pelo colega Fernando Costa, e os outros dois pontos de pauta que também são importantes. Então, eu peço a ajuda dos colegas, sei que todos estamos cansados, sei que há pontos que são interessantes, mas de outras matérias já discutidas, mas eu peço que a ajuda de todos. Por favor. Bom, então, continuando, nós produzimos, com a ajuda da gerência técnica, com a diretoria-geral do CAU-BR, esse documento que foi distribuído aí para todos, a todos, é esse relatório inicial aí. Na verdade, é o primeiro relatório, mas ele não é um relatório completo. Faço questão de deixar isso colocado já de início, para que não haja dúvidas. Como é que nós conduzimos, então, os trabalhos? Na verdade, havia, se não um questionamento, mas pairavam ainda algumas dúvidas com relação a toda a constituição do SICAL. Contratos, a parte técnica, todas essas questões que envolvem o SICAL, que nesse momento é o foco do compartilhamento, é o foco principal do compartilhamento. E, então, nós produzimos uma análise jurídica, não uma análise jurídica de cada contrato, mas análise jurídica foi produzida pela assessoria jurídica do CAU-BR acerca da condição com a qual cada UF assume nesse compartilhamento com relação ao que já foi contratado, ou seja, a condição de não ser, não assinar em conjunto, não avalizar. Isso é o principal, é em cima disso que pairou muitas dúvidas. Quando uma UF adere a esse programa de compartilhamento, não significa que ele está avalizando os procedimentos anteriores. É isso que, em suma, essa análise vai fazer. Nós podemos, no futuro, e aí por isso que nós precisamos de tempo, constituir, então, uma espécie de auditoria, muito embora a Audilink já está fazendo essa auditoria, a Audilink faz uma auditoria geral sobre todos os processos, e aí sim apresentar um relatório mais completo para aqueles que ainda, aonde parar algum tipo de dúvida com relação a isso, os sistemas de contratação, a forma com o qual foram feitos, tudo isso. Do ponto de vista da comissão, do colegiado, não encontramos nenhum tipo de senão com relação a isso, porque estamos respaldados para dar a tranquilidade
aos signatários, vamos dizer assim, do CSC, a tranquilidade de fazer, de cumprir a resolução. Eu usava um termo e eu fui, como que eu vou dizer, orientado, de maneira perfeita, orientado a trocar o termo, né, atender a resolução e não aderir. Nós usávamos adesão, porque, com relação à resolução, não há o que se aderir, há que simplesmente cumprir. Então, essa é uma parte do relatório. Então, uma análise do ponto de vista da responsabilidade de cada UF com relação a tudo que foi comprado, contratado, e da forma com que foi feita. E depois, uma análise técnica daquilo que nós temos, daquilo que foi adquirido. Essa análise técnica, então, nós tratamos dentro do colegiado da seguinte maneira. Em primeiro lugar, a Simnetics havia sido contratada para fazer um levantamento, uma análise do PDTI. E ela o fez. Essa análise técnica, então, nós estamos encarando como sendo uma análise técnica externa. A partir dessa análise técnica externa, onde a comissão teve acesso a informações, além dessa que consta nesse relatório da Simnetics, teve acesso a explicações com o pessoal da Simnetics, nós consideramos importante que também o nosso corpo técnico, porque nós temos um corpo técnico competente, a gerência técnica, pudesse fazer também a sua análise, considerando que na análise da Simnetics, ela levantava alguns pontos, se não duvidosos, mas pontos que deveriam ser consertados, vamos dizer assim, para que a análise interna, o nosso corpo técnico, pudesse ou explicar ou se defender. Com isso, então, nós constituímos duas visões, a visão externa e a visão interna. Isso nos deu e nos dará, está dando, condições de poder dizer a vocês, olha, nós temos um caminho, ou o caminho que foi feito estava bom, porque era o momento de urgência, mas daqui para frente pode ser diferente, pode ser consertado. Então, é importante que eu diga isso. A maneira com que nós tratamos do assunto, primeiro do ponto de vista jurídico, e depois do ponto de vista técnico, com um único objetivo, conhecer para poder formar uma opinião. O colegiado fez exatamente esse processo. E, ao final, então, dentro desse processo, a gerência técnica, a partir de uma decisão do colegiado, convidou técnicos, os TIs, dos diferentes estados, deixou em aberto para quantos técnicos cada estado pudesse mandar aqui para Brasília, para fazerem uma espécie de pente fino em tudo aquilo que se levanta como problema no funcionamento do SICAL. Então, o que aconteceu foi exatamente isso. Nós tivemos uma visão externa e uma interna. Além disso, ampliando ainda essa visão, ampliando esse olhar, nós trouxemos técnicos encaminhados, indicados por cada um dos colegas que tinham em suas UFs pessoas capacitadas para fazer uma análise mais técnica dessa questão. Foi feito isso, se levantou uma série de problemas, que são grandes, pequenos. Vai, daqui a pouco, o gerente Edson vai apresentar para você, vocês vão poder fazer questionamentos com relação a esses dados que estão aí, perguntas, tirando dúvidas. Mas, ao final de tudo, o que importa é que nós temos, inclusive, hoje, uma avaliação que é muito boa, considerando todos os passos que nós demos, e, principalmente, uma visão de futuro, o que fazer,
quais os passos seguintes que estão tanto recomendado pela Simnetics, que é a visão externa, quanto a nossa gerência técnica para futuro, ou seja, a evolução do processo. Então, nós já fizemos uma análise do que existe, como ele existe e aonde pode chegar. E como nós poderemos, ao longo de um tempo, fazer evoluir essa coisa que nasceu de última hora, mas nasceu tão boa que deu respostas ao Brasil inteiro. Então, o relatório é esse. Eu vou pedir, então, que o Edson possa vir apresentar a partir daí da condução do presidente Haroldo. É isso, presidente. Boa tarde a todos, mais uma vez. Bom, então é um documento denso e, como o presidente Oswaldo colocou, foi um documento feito para atender o que diz a resolução de uma prestação de contas que deveria ser feito ainda logo ao final do primeiro trimestre. E ele está em forma impressa, distribuído a todos, e também está disponível no Dropbox em versão digital. Bom, a prestação de contas, o relatório está dividido em três partes. Então, uma primeira parte a gente faz a prestação de contas. Na segunda parte, há um comentário sobre uma solicitação do colegiado, que foi de fazer uma análise jurídica. E uma terceira parte, a análise técnica do SICAL, como já foi dito pelo presidente Oswaldo, não vou repetir. E há uma série de citações no relatório que são melhor detalhadas nos anexos. Então, a prestação de contas, a partir da folha 5, tem a prestação de contas dos serviços. Então, o relatório não está prestando só contas financeiras, mas também está prestando conta de como foram utilizados os serviços por cada CAUF nesse período. Então, nós temos o SICAL corporativo, onde tem aí o detalhamento, os quadros, mostrando a parte de acessos e a parte de transações. Então, a gente separa, tem uma explicação aí dizendo o que é acesso e o que é transação. Acesso é cada vez que você entra para fazer uma consulta e tal, e a transação é quando você realmente gerou um documento, utilizou o SICAL. O SICAL corporativo, vamos lembrar, é a parte do SICAL que é dos muros para dentro, ou seja, é a parte do SICAL que nós utilizamos para o nosso dia a dia. Então, ele mostra todos esses acessos, pode passar, não só naquele primeiro quadro de uma forma geral, mas depois ele começa a detalhar os quadros, os acessos por região e por estado. Então, nós temos a região sudeste, que concentra a maior utilização do SICAL, e aí tem todos os estados, cada um... Eu posso ir nesse ritmo mesmo? A mesa... Acho que é como a gente tem um relatório, né? Então é mais rápido mesmo. Então, a região sudeste, depois a gente vem com a região sul, 20% da utilização, cada um dos estados, a região nordeste, 15%, cada um dos estados, a região, pode passar, a região norte, centro-oeste, com 9%, cada um dos estados, e a região norte, com 6%, em cada um dos estados. Então, aqui é o uso do SICAL corporativo. Pode passar? E aqui a utilização do CAUBR. Aqui nós temos um quadro resumo que mostra essa parte de cima, são os acessos, e a parte de baixo é a utilização. São as transações, os documentos que efetivamente foram gerados e a utilização que foi feita. Nos anexos, pode ser visto aqui, dos anexos 1 a 6, tem detalhado transação por transação que foi feita pelos estados, tá? Para os senhores terem a noção
do uso e da efetividade. Aqui é a parte do SICAL do ambiente do arquiteto e urbanista, ou seja, dos muros para fora, então é a utilização feita pelos profissionais e pela sociedade. Então a gente segue a mesma sequência, faz uma demonstração inicial nacional e depois a gente vem detalhando região por região, estado por estado, e tem um gráfico resumo lá no final, pode passar, em que nós fazemos a demonstração dos acessos e das transações, segue mais ou menos a lógica de quantidade de profissionais pelo país. Pode passar? E aqui a gente junta as duas informações, o SICAL corporativo e SICAL ambiente do arquiteto e urbanista, e só uma demonstração gráfica de como é a utilização em todo o país. Pode passar? Aqui a gente faz uma breve análise comparando a quantidade de profissionais com a quantidade de uso do SICAL. Então é só para a gente ver como segue mais ou menos a lógica percentual dos sistemas. A manutenção do SICAL, aqui é o contrato com a empresa Tecnotec, e também aqui nós estamos prestando conta com a equipe da coordenadoria técnica, ou seja, tudo que é a coordenadoria técnica com a sua equipe, mais a empresa Tecnotec, todas as intervenções, todos os trabalhos, melhorias e correções que foram feitas no SICAL no período de janeiro a março. Tudo que está aqui é período de janeiro a março. Então foram todas esses trabalhos. Também o quadro é bem claro, bem demonstrativo. Pode passar? Então aí são todos os tickets que foram gerados em janeiro, fevereiro e em março, cada um deles, os trabalhos que foram executados. Aqui é o call center, então a gente faz uma demonstração aqui da quantidade de ligações janeiro, fevereiro e março por estado. Foi acertado ontem com o colegiado que nós temos um relatório por estado do call center, cada um dos atendimentos, o que foi mais colocado em cada um dos estados. Isso será, o colegiado solicitou que isso seja enviado por e-mail a cada um dos senhores presidentes. Então vai ser enviado. A partir de segunda-feira nós vamos enviar as informações de 2013 consolidadas. Nós entregamos na reunião dos técnicos para cada um dos estados. Os estados que estavam presentes receberam essas informações consolidadas do call center de 2013. Pode passar. Aqui é o uso da geotecnologia. Então nós fizemos uma demonstração também do uso da geotecnologia nesses 3 meses. Aqui são a quantidade de acesso, e embaixo nós temos, pode passar um pouquinho? Então aqui foram todos, aqui a equipe de geotecnologia, todos os apoios que foram dados e as intervenções que foram feitas pela equipe em apoio aos CAUFs. Então essa parte descreve esse trabalho que foi feito. Pode passar? Data center, aqui demonstrado o uso do e-mail e o uso do call center, tanto por estado, inclusive o CalBR, e a gente faz uma demonstração também por região. Pode passar? Aqui as criações de contas de e-mail que aconteceram nesse período. Pode passar? E o espaço utilizado em data center por cada um desses estados nesse período de janeiro a março. Pode passar? Aqui a parte de pessoal, nós fazemos um esclarecimento aos entes institucionais, ou seja, aos CAUFs, em relação à aplicação de recursos com pessoal. Então, os recursos que foram depositados foram relativos aos quadros na sua integralidade, e nós ainda não conseguimos integralizar os quadros da gerência técnica, tendo em vista os prazos de concurso, desistência de candidatos. Então, nós fazemos aqui um relato para os CAUFs do porquê nós ainda estamos nessa fase de chama. Ontem nós tivemos mais um analista de sistema que desistiu, então a gente não estamos com os quadros completos ainda. Pode passar?
Então, aqui são as explicações. Aqui também uma informação direta. Então, aqui a parte das receitas são todos os depósitos que foram feitos por cada KUF, por região e nos respectivos meses. É aqui fevereiro e março, lembrando que o mês de janeiro foi o mês que não houve depósito e as despesas foram custeadas pelo CAU-BR para serem ressarcidas na quarta parcela que deverá acontecer no mês de maio. Então, aí estão demonstrados os valores, os depósitos, a CAU-Fs que não depositaram nenhum dos dois meses e a CAU-Fs que ainda não fizeram o depósito do mês de março. Pode passar? Então, aí estão todos os valores por região. Pode passar? Aqui estão demonstradas as despesas. Na primeira coluna são cada um dos valores contábeis, né, cada um dos que foram aprovados no anexo 2 da resolução 71. Ali os valores totais na segunda coluna e a gente passa a demonstrar cada um dos pagamentos que foram realizados já por cada uma das despesas e temos três notas explicativas, né, que os valores correspondentes à despesa de pessoal em referente a março ainda não foram totalmente contabilizados, nós estamos a 10 dias do fechamento do mês, então algumas despesas não foram contabilizadas até o fechamento desse relatório. Não foram realizadas despesas com evolução por ponto de função no contrato da Tecnotec no período, então nós pagamos só a manutenção corretiva. E os valores referentes a passagens e diárias no quadro 38 demonstram os efetivamente pagos. Então aqui, porque a gente faz a solicitação de passagem e diária, isso gera uma nota fiscal que depois vem para nós pagarmos. Então tem despesas que já estão comprometidas, mas elas não aparecem aqui como pagos. Mas na sequência, pode passar, a gente faz uma demonstração de todas as viagens e todas as despesas que foram feitas pelo colegiado já em suas reuniões, já em detalhe qual foi a reunião, quem foi que participou, qual foi o custo da passagem de ida, qual foi o custo da passagem de volta. Pode passar? Então, aqui já é a segunda parte do relatório, onde é disponibilizado aos CAU-Fs nesse relatório uma análise da assessoria jurídica do CAU-BR acerca do entendimento da participação no Centro de Serviço Compartilhado e os efeitos da Resolução 71. Esse parecer teve origem até numa consulta do CAU Santa Catarina e a gente aqui faz uma disponibilização dele na íntegra, pode passar. E a terceira parte do relatório é a parte de análise técnica, onde nós fazemos, num primeiro momento, nós fizemos uma análise dentro da diretriz do colegiado, que foi, primeiro, foco CICAL, corporativo. Segundo, quais são as demandas que estão nos estados? O que os estados entendem que são demandas, o que precisa mudar ou melhorar no CICAL? Então, essa consulta foi feita pelo colegiado por e-mail, depois no Fórum de Presidentes em Belo Horizonte foi reforçada a solicitação. Nós recebemos as solicitações dos estados Bahia, Sergipe, Minas Gerais, Paraná, Rio de Janeiro e Rio Grande do Sul de forma oficial e já tínhamos demandas de outros estados já recebidas que nós incorporamos, como, por exemplo, CAU São Paulo, e outros que eu me lembro agora só, nesse primeiro momento, CAU São Paulo. Então, juntando as demandas encaminhadas pelos estados, mais as demandas que nós tínhamos já registradas, deu um total de 223 demandas para serem trabalhadas no CICAL. A gente precisava, de alguma forma, priorizar isso. Então, nós usamos a metodologia GUT, que é gravidade, urgência e tendência, e na reunião com os técnicos, durante um dia inteiro, nós dividimos em grupos para que pudessem fazer uma análise desse material. Aqui, desde já, eu gostaria de deixar um agradecimento ao presidente Sidney, à Clara, assessora de TI do Rio de Janeiro, que nos deu um grande apoio na formação dessa oficina
e também na definição dos critérios e a forma como isso seria conduzido. Foi um grande apoio mesmo. Então, nós, após essa análise, nós chegamos a 43 pontos dentro do CICAL que seriam de alta prioridade, que nós colocamos na faixa de 125 a 27 pontos, ou seja, seria uma faixa bem abrangente. Por quê? Porque a gente queria ver o que era grave, mas também a gente queria ver o que era urgente. De repente não era tão grave, mas era bastante urgente. Então, com isso, nós ficamos com 43 demandas. É engraçado que na análise do CAL-BR, nós fizemos uma análise antes e nós chegamos a 46 demandas. E as 43 demandas que estão aqui coincidem com as 46 também que a gente tinha feito, ficando só 3 de diferença. Então, essas 43 demandas, a gente fez uma avaliação dela. E no anexo 8, os senhores poderão ver que a gente submeteu essas 43 demandas para a empresa prestadora de serviço para que ela pudesse dar o prazo. Então, lá no anexo 8, os senhores vão ver qual é o prazo para atendimento de cada uma dessas 43 demandas. Pode passar? Bom, essa parte aqui eu posso até passar mais rápido, porque ela está quase em tecnologuês, aí é importante que os senhores apresentem isso demonstrem isso para suas equipes técnicas, principalmente pessoal de TI. Isso foi apresentado e falado com as equipes de TI, mas aqui segue a nossa avaliação sobre o CICAL. E, por último, pode passar, a gente faz uma conclusão e uma sugestão de evolução do processo, pode passar, onde a gente, volta, onde a gente sugere aqui caminhos que devem ser adotados em relação a uma melhoria, uma evolução do processo em relação ao CICAL e em relação à nossa forma de contratação. Em nenhum momento aqui há um foco em qualquer um dos parceiros contratados, mas única e exclusivamente uma análise de TI do que pode ser feito. E os demais são os anexos detalhando tudo isso. Eu creio que isso nos dá um overview aí, uma visão geral do que é o relatório à disposição dos senhores. Eu volto a palavra à mesa. Bom, obrigado então ao colega Edson. Eu queria só usar um pequeno tempo para agradecer aos componentes do colegiado, os presidentes e os conselheiros e os técnicos e assessores do CAL-BR. A importância da participação do conselheiro Anderson, do Simon, importância na hora exata em que nós precisávamos, eles estiveram sempre ali nos dando apoio. Depois se incorporou o Paulo Saad, nos ajudou muito, viu, Paulo? Obrigado. Mais colegas que se incorporaram. Nossos presidentes, Luciano, que está aqui na mesa, sempre presente, apoiando. Presidente Carine, incansável nas cobranças. E o presidente Jefferson também, que deu sua contribuição. Em especial também os técnicos, a Mirna, o Edson. Bom, desculpe, mas todos que puderam estar participando disso, na hora que nós quisemos montar esse relatório, eles estiveram prontos, trabalharam ontem até depois das 10 da noite, para que isso estivesse pronto. Então, vou deixar aqui o registro, Andrei se incorporou e está contribuindo muito no processo, muito bom, Andrei. Então, muito obrigado. Obrigado, presidente Haroldo, eu acho que eu fico liberado. Antes, porém, né, temos a comissão gestora encaminhou presidência e pediu para colocar em pauta um projeto de resolução, né, que vem por intermédio da comissão, das comissões envolvidas, né, no CAL Brasil, pela presidência, um projeto de resolução que altera a resolução CAL-BR número 71 de 2014, publicada no Diário Oficial, que regulamenta o compartilhamento entre o CAL-BR e os CAL-UF de gestão, manutenção, evolução e despesas relativas ao Centro de Serviços Compartilhados dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo, CSC-CAL. Eu vou... Você quer ler, Oswaldo? Por favor. O Oswaldo lê aqui, eu anoto se...
meia lá, que eu, nota, é mais fácil. Tem alguma, bom, então algum é, destaque né, nos procedimentos corriqueiros aí da, de discussão de resolução. Certo. Se tiver alguma, algum pedido de destaque, o conselheiro, por favor, se manifeste, ou o presidente. Então, o Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, no uso das competências previstas no artigo 28 da Lei 12.378, de 31 de dezembro de 2010, e nos artigos 2º e 3º e 9º do Regimento Geral aprovado pela Resolução CAU-BR número 33, de 6 de setembro de 2012, e de acordo com a deliberação adotada na 8ª Reunião Plenária Ampliada, realizada no dia 11 de abril de 2014, considerando a necessidade de que a fase de consolidação do Centro de Serviços Compartilhados seja objeto de análise, discussões e avaliações em período mais longo do que o originalmente fixado na Resolução CAU-BR 71, de 2014, resolve. Artigo 1º. O artigo 13º da Resolução CAU-BR número 71, de 24 de janeiro de 2014, publicada no Diário Oficial da União, edição, não tenho o número, passa a vigorar com a seguinte redação. Abre aspas, o artigo 3º, essa resolução deverá decorrido o prazo de 180 dias e ouvidos os entes institucionais do compartilhamento, ser objeto de proposta de revisão, prorrogação ou ratificação a ser apresentada ao plenário do CAU-BR pelo colegiado do Centro de Serviços Compartilhados. Artigo 2º, essa resolução entra em vigor na data de sua publicação, Brasília, 11 de abril de 2014. Me permite uma explicação. Na realidade, é uma revisão que altera a anterior. Na anterior, havíamos solicitado 90 dias, que fecha agora em dia 25 de abril. O que nós estamos pedindo seria mais 90 dias para continuar na análise desse material todo. Fechamento, na verdade, desse relatório. Obrigado. Obrigado, Oswaldo. Não houve pedido de destaque e está em discussão. Colega Cláudia. Eu queria só pontuar aqui a questão da reprogramação orçamentária que foi deliberada na plenária de janeiro e na nossa reunião de fundo de apoio, o CAU São Paulo, acho que o presidente Afonso está aí ainda, citou que, na verdade, ele estava aguardando esses 90 dias para poder enviar ao CAU, a despeito dos nossos prazos regulamentares, a sua readequação orçamentária e um posicionamento formal em relação ao Centro de Serviços Compartilhados. Eu gostaria de perguntar à mesa se não haveria como, eu não fiz um destaque, mas eu talvez achasse importante ressaltar nessa proposta de resolução que aquilo que foi deliberado em termos de proposta de readequação orçamentária devesse ser cumprido da forma como foi deliberado na outra resolução. Então, não sei se a gente caberia aí um parágrafo que explicasse isso. Porque a gente pode correr o risco de ter que aguardar 180 dias para que as reprogramações orçamentárias obrigatórias sejam feitas, já que se houver entendimento de todos que devam aguardar o desfecho dessa análise do Centro de Serviços Compartilhados. Bom, entendo que não. A resolução está em vigor, os valores estão definidos, os serviços estão sendo, de fato, compartilhados, o colegiado gestor está em atuação, então não creio que... Simão, quer que houve uma... esclarecer alguma coisa? Eu entendo, eu espero que seja essa a última prorrogação, né, e que passe a ser uma resolução já bem estudada, bem aperfeiçoada, bem... melhorada e permanente. Né? Colega, tudo bem, Cláudia? Tudo bem? Não? Uma dúvida, presidente. Ah, tá legal. Obrigado. Colega Sidney, depois Hermes e Ana Karine. Não? Colega Sidney, na sequência, Ana Karine. Uma dúvida ao presidente Oswaldo. Quando se coloca ali o prazo de 180 dias...
e a data é 11 de abril, quer dizer, são 180 dias a partir de abril? Não, é exatamente o que eu expliquei. Como essa resolução vem em substituição da anterior, a anterior previa 90 dias. Se nós reproduzirmos os 90 dias, já venceu. Então, é 180 dias, porque seriam os 90 que já passaram, mais 90. No começo, eu também tive... Não, mas está claro. Mas a minha dúvida é exatamente essa, porque quando você coloca a data que vai passar a valer é de abril? Não, está remetendo, veja só, essa resolução veio do colegiado gestor, né? Então, a proposta foi alterar o artigo 13º da resolução 71, que está datada, né? Então, na resolução 71, estava decorrido o prazo de 90 dias, passa a ser decorrido o prazo de 180 dias. Presidente Oswaldo, não é nada pessoal, mas agora eu entendi. Colega... Obrigado, hein, Sidney. Colega Ana Karine. Mas eu não. Olha só, eu acho que na resolução a 71, quando deu o prazo de 90 dias para ser encaminhado, para ser objeto de proposta de revisão, prorrogação ou ratificação a ser apresentada ao plenário do CAU-BR, não definiu que seria nesses 90 dias encaminhado. Seria, inclusive, o pedido da prorrogação está dentro do prazo. Então, a minha dúvida é se agora, solicitando mais 90 dias dos primeiros 90, que agora é 180, daqui a pouco vai pedir a prorrogação de novo e vai fazer uma outra resolução para pedir de novo uma prorrogação, e sempre será um objeto de resolução esse último artigo para pedir a extensão do prazo para começar a pensar numa alteração. É só se seria realmente necessário fazer uma resolução para prorrogar, tendo em vista que já estava previsto isso. Tinha comentado assim que bastaria, vamos dizer, uma resolução, já, vamos dizer, prorrogando o prazo, mas o colegiado preferiu se reportar à resolução original, né, e, naturalmente, eu espero que, findo esses mais 90 dias que estão sendo dados, venha uma resolução consolidada e definitiva, né, que não, vamos dizer, não outra prorrogação, né. Esperamos todos que na próxima já venha uma resolução definitiva que, vamos dizer, evolua aí da resolução 71 e enfatize a resolução número 5, não é? Que é uma decisão que já tinha sido tomada já há algum tempo. Né? Colega John, depois. Bom, nesse processo da discussão da resolução, do compartilhamento, todo mundo percebeu que houve um processo muito forte de participação dos presidentes em reformular, em apresentar sugestões, praticamente todas acatadas pelo processo, por esse fórum aqui, pelo plenário, mas o processo mostrou essa participação, né, e interferência, de alguma forma, do grupo de presidentes por meio do fórum de presidentes, de maneira, inclusive, unânime, inclusive com algumas divergências, mas chegou a elaborar um documento final. Nesse processo, vinha a questão dos 90 dias, o prazo experimental. Está se propondo mudar esse prazo. No entanto, não houve, embora a gente entenda duas coisas. Primeiro, devem existir, eu acredito que existam, argumentos que justifiquem a apresentação dessa reformulação, que nem é a revogação da resolução anterior, apenas a alteração de um ou dois artigos, né? Então, existe, na minha opinião, essa motivação. Mas, ao mesmo tempo, eu me tenho uma certa preocupação quanto à formalidade política nesse processo, porque, daí para diante, nós não tivemos pausa ou tempo de discutir essa alteração, que foi um dos pontos da negociação, da carta de negociação que a gente apresentou ao plenário, né? Quando eu leio ali, talvez o texto, ele até contemple isso, porque está prevendo ouvidos os entes institucionais do compartilhamento. Pode ser que aí esteja prevendo que, antes de se homologar, de se aprovar essa resolução, em algum momento os presidentes lá, talvez em Palmas, poderá trabalhar, opinar isso. Estou certo? Certo, Oswaldo? Essa é a ideia, porque é uma data em que a gente vai estar junto, é uma data propícia. Nós, inclusive, marcamos já
caso seja aprovada essa ampliação de prazo, já marcamos uma semana antes da realização do fórum lá em Palmas, marcamos uma reunião para preparar um material exatamente para levar para os presidentes. A ideia é que seja sempre disponibilizado tudo que tivermos. E a justificativa para o pedido de ampliação de prazo é que é muito material, e é um material complexo, de que nós não temos domínio completo. Então, a justificativa mais simples e mais clara é essa. Nós estamos pedindo tempo para entender tudo isso da mesma maneira ou com a quantidade de dúvidas que todos têm, nós temos, porque é uma área muito diferenciada, muito diferente daquilo que nós dominamos. Então é só por isso, John. Mas a ideia é sempre, sempre passar pelo crivo de todos. Colega Roberto Pi. Presidente Haroldo, presidente Oswaldo, eu quero dizer que eu me sinto muito decepcionado aqui hoje à tarde, porque, em primeiro lugar, nós fizemos, o CAU-BR fez essa resolução, digamos, dentro da sua atribuição, fixando esses 90 dias em função de uma demanda dos presidentes de CAU e de uma espécie de um acordo feito com o presidente do CAU-BR. E agora se vê, e quando sempre se diz nós temos que obedecer às resoluções do CAU-BR, começa que já não estamos obedecendo aquela que tinha por finalidade fixar o prazo de 90 dias. Desculpe, isto aqui é falta de capacidade de gestão, não é muito falta de tempo. Não posso acreditar, então eu fico decepcionado. Acho que chegarmos agora e empurrarmos para mais 90 dias, não é isso que vai resolver o problema. Acho que o problema é grave, esses problemas do CICAL são graves. Eu vou pegar aqui só a conclusão, estava aguardando, porque eu tenho que me retirar logo em seguida, mas a conclusão, as conclusões da comissão, aí diz conclusão. Ele diz: apesar de existirem pontos positivos, em geral, a ferramenta encontra-se em um nível de maturidade bastante aquém do oferecido no mercado para soluções com o mesmo tamanho e complexidade. Então, nós estamos há 2 anos e 4 meses com uma questão cuja desenvolvimento é bastante inferior àquele usualmente oferecido no mercado. As falhas de segurança existentes e as dificuldades acerca da performance foram relatadas a fornecedores da solução visando a melhoria das ferramentas. A ausência de mecanismos automatizados de testes é um dos principais causadores do recorrente problema de funcionalidade que são colocados em produção e que, além de apresentarem problemas, interferem em outras funcionalidades existentes. Então, a situação, olha, desculpe, mas é caótica. Ela não demanda adiamentos, demanda-se debruçar sobre isso para termos uma solução. Desculpe, mas eu vou falar só essa vez, porque está chegando a minha hora, mas eu acho assim, nós não estamos resolvendo a questão. Naquela ocasião que se desenvolveu essa comissão de gestão dos presidentes, eu conversei muito com alguns presidentes, olha, vocês estão assumindo um compromisso e vão ter que desempenhar, e terão que ser cobrados por nós outros que não fazemos parte da comissão. Então, se o sistema não funciona adequadamente, não é adequadamente o que nós desejaríamos, é adequadamente aquilo que é oferecido usualmente no mercado. Isso não sou eu que estou dizendo, eu estou lendo o relatório. Eu fico muito decepcionado, sinceramente, eu não tenho também nem o direito de votar aqui, mas eu fico decepcionado, sinceramente, eu custo acreditar que o próprio CAU-BR, no seu âmago ali,
não cumpre a resolução do CAU-BR. Muito obrigado. Bom, eu vou responder, presidente P. É rápido, presidente P. Duas situações. Em primeiro lugar, eu abri a minha fala explicando que era um relatório preliminar. Em segundo, o artigo 13 diz que nós deveríamos, artigo 13, revisar, prorrogar ou ratificar. A resolução nos dá a condição de prorrogar, inclusive de pedir prorrogação. Está aqui no artigo 13. Eu sinto muito de tê-lo decepcionado, em nome da comissão, naturalmente, porque não é um trabalho que eu fiz sozinho, né? Agora, se as suas expectativas não foram atendidas, eu quero dizer que o SICAU atendeu, durante esse tempo inteiro, todos os colegas, presidente P. Talvez não tenha atendido a sua expectativa, mas atendeu a mais de 100 mil colegas. Que escrevi as conclusões. Tá bom. Bem, eu preciso comentar, viu, presidente P. Pediria que o senhor, se possível, permanecesse, né, para me ouvir como eu lhe ouvi. Em primeiro lugar, o CAU Brasil cumpre, sim, suas resoluções. Sim, mas eu gostaria que, se possível, não ouvisse de costas. Né? Se possível. Né? Há poucos dias, a Câmara teve que interromper a sessão por conta de atitudes como essa. Bem, em primeiro lugar, o CAU Brasil cumpre suas resoluções e... muitas vezes sob esforço e com ausência de colaboração de alguns CAU estaduais. Segundo lugar, quem impôs esse prazo de 90 dias foram os presidentes. A nossa solicitação original era de 180 dias, que achávamos que era um prazo razoável para todos terem um conhecimento aprofundado do assunto, apesar de já vir sendo discutido há algum tempo. Então, um dos colegas presidentes que participa do colegiado gestor disse que era uma cláusula pétrea para os presidentes estaduais o prazo de 90 dias. Nós acolhemos. A comissão trabalhou, o CAU Brasil deu condições da comissão trabalhar. Perdeu-se muito tempo no início pelas discussões meramente financeiras, exclusivamente financeiras, pedidos de verificar documentos, como se competisse aos estaduais fazer auditoria sobre a documentação do CAU Brasil, e não o contrário. Perdeu-se muito tempo. Agora, finalmente, a comissão está atuando, está avaliando tecnicamente, se reunindo com os técnicos, buscando informações, vendo o que já tinha preparado de crítica sobre o trabalho, porque essa crítica não foi feita pela comissão, essa que o senhor leu. Essa crítica nós contratamos há mais de um ano atrás, que vem acompanhando o serviço com o objetivo de aperfeiçoá-lo, é lógico. Como qualquer outro programa, se pegar hoje o Word ou o Excel, qualquer programa banal desse, e colocar para ser verificado, vai aparecer um monte de necessidade de ajuste, como acontece a todo ano. A todo ano. Então, não vamos sofismar em cima de um relatório que vem para contribuir e não para prejudicar. Ora, há pouco tempo, aí, o grande irmão do Norte, aí, os Estados Unidos, lançaram lá o Obamacare. No dia que colocaram o programa no ar para fazer o cadastramento, não funcionou. Tiveram que suspender por uma ou duas semanas para depois começar tudo de novo. Isso, o governo dos Estados Unidos, esse programa nós colocamos no ar, passou a atender imediatamente mais de 100 mil arquitetos no Brasil. Ora, não vamos minimizar o esforço que nós fizemos, nós todos, não é o CAU-BR, não, nós todos. E tanto é exitoso que os outros conselhos já estão buscando copiar, querendo contratar, inclusive, escritórios que nós estamos analisando se vão continuar conosco. Ora, não pode ser assim. Nessa convocação aos funcionários para virem aqui discutir e trazerem também suas dúvidas, suas contribuições, constatamos que 20 CAU estaduais não tem um técnico de TI. Olha a economia que está tendo, apenas 7 têm técnicos de TI, dos 27. Então, não vamos minimizar também, fazer uma redução a esse ponto rasteiro, raso, do sacrifício de tanta gente, por mais de 2 anos, fizemos, sim,
está aí o que nós fizemos, um conselho funcionando plenamente, muito mais econômico que o outro, e vamos melhorar. E, para isso, solicitamos, não precisávamos, não tínhamos obrigação, solicitamos, pedimos a participação dos colegas presidentes para que esse processo possa ser acelerado, para ter o contato direto. Então, colega Pi, o que nós enfatizamos aqui é a nossa intenção de melhorar, de aperfeiçoar, e fazer melhor. Ninguém tá querendo enganar ninguém. Creio que todos aqui têm assistido, né, o esforço de todos aqui. Ninguém trabalha mais do que ninguém, todos dão a sua cota, a cota parte, o que é possível dar. Então, vamos conceder, se precisa de mais 90 dias, se conceda. Eu sou o primeiro a torcer, porque ao se concluir esse prazo de 180 dias, se faça uma resolução definitiva e pronto. E vamos tocar a vida, fazer o mais que nós temos que fazer. É o que eu peço, solicito a todos, todos, inclusive ao colega presidente Pi, estamos à disposição de ir no seu plenário para esclarecer o seu plenário, que está desinformado, mas estamos à disposição, podemos ir lá a qualquer momento. Nem eu. Muito obrigado pela sua presença. Bem, é o que eu tinha a dizer aqui em defesa do trabalho de tanta gente. Realmente, eu, como coordenador desse processo, não posso aceitar esse tipo de esculhambação. Desculpem os colegas todos, desculpe o colega presidente Pi, não tenho interesse de... Esse assunto tem que se virar essa página. Colega Fernando Costa, na sequência, o colega Luciano Guimarães, e na fala do e o colega Saad. Eu peço que na fala do colega Luciano, a gente encerre as inscrições, porque nós temos três resoluções para aprovar ainda aqui hoje. Né? Colega Fernando Costa, colega Luciano, colega Paulo Saad. Presidente, eu entendi da fala da conselheira Ana Karina que nós não devíamos mexer na redação da resolução anterior, e sim fazer dessa resolução. Então, fica prorrogado o prazo estipulado no artigo tal, lá da resolução tal, para 180 dias. Fica prorrogado para 180 dias. De 90 para 180 dias. Em vez de alterar a redação da resolução anterior. Então, fica prorrogado o prazo estipulado no artigo 13 da resolução número 71, de 24 de janeiro de 2004, de 90 para 180 dias. Você pode... Fala. Por favor, Fernando, para que não percamos muito tempo. Colega Luciano Guimarães, na fala do Luciano, se for possível, vamos encerrar inscrições, que eu tenho receio de nós não termos nem quórum para aprovar depois o coisa. Então, vamos lá. Inclusive, senhores, tenha da comissão também para aprovar. Colega Luciano. Senhores conselheiros, senhores presidentes, eu conheço o colega Pi há várias décadas e não posso aceitar dele, apesar da amizade que eu tenho por muitos anos, esta afirmação de que a comissão foi incompetente. É justamente a prudência e os estudos que foram feitos é que recomendam a prorrogação do mandato. Nós não estamos descumprindo a resolução, porque a resolução estabelece a possibilidade de prorrogação. Então, trabalhamos com essa expectativa, com essa norma estabelecida pela resolução. Descumprir a resolução é não cumprir o que foi acordado na data da prorrogação. O prazo de 90 dias não era para esperar para que fosse feito os depósitos necessários ao funcionamento do sistema. O prazo de 90 dias foi para trazer um relatório em que estabelecesse as condições para a gente fazer a evolução do processo. E fizemos com muito afinco, foram várias as reuniões. Antecipamos o calendário de reuniões para cumprir o que estava na resolução. Trouxemos um relatório,
Fizemos reuniões com a incorporação de técnicos TI de vários CAUs, para ouvir detalhadamente o que cada um de nossos conselhos tinham a dizer sobre as questões de ordem técnica, sobre as questões de ordem legal, sobre a questão de ordem contratual. E agora, mais do que recepcionar os documentos ou as análises feitas pelas empresas técnicas, foi já trazer aqui no item 3.3, só foi lido o item da conclusão, mas o processo continua. As sugestões para a evolução do processo. Não leu a outra parte. E a falta de leitura é que provoca os conflitos de interpretação. Então, aqui está, aqui, o plano estratégico visa determinar as sugestões para as ações a serem adotadas para a evolução do fornecimento de manutenção corretiva e evolutiva do SICAL corporativo. Elencamos abaixo os itens sugestivos de metas para a sua evolução. Aquisição de propriedade intelectual, licitação de contratação de serviços de manutenção e evolução do SICAL, sob regime de fábrica de software, tendo como métrica pontos de função. Projeto de mitigação do SICAL, como existe hoje, a refatoração de módulos visando modernização da plataforma. E eu falei da prudência e da responsabilidade que temos em propor essas coisas, porque ninguém pode parar o SICAL. Não é simplesmente dizer tchau à empresa Tecnotec e vamos fazer o quê? É um processo que temos que fazer andando juntos. O sistema SICAL não pode sofrer interrupção. Eu queria deixar isso registrado, porque trabalhamos com muito afinco e com muita responsabilidade. Obrigado. Obrigado, colega Luciano. Colega Saad. Bem, é importante que o colega Luciano tenha feito essa citação das sugestões para a evolução do processo. Na realidade, esse prazo de 90 dias, ele é solicitado no sentido de que se possa avançar na discussão e na produção de elementos que venham a nos subsidiar decisões fundamentais para a evolução desse processo. Nós temos, sim, várias dificuldades que vamos ter que resolver. Essas dificuldades são dificuldades operacionais, dificuldades gerenciais. Entretanto, são dificuldades que acontecem em qualquer processo de funcionamento de um sistema complexo como é o sistema de informação e comunicação de um conselho de profissionais. E é justamente por conta dessa complexidade é que nós, por conta de uma cautela, por conta de responsabilidade no processo de decisão, entendemos que seria necessária uma série de outras informações para que nós pudéssemos tomar as decisões que precisamos tomar. Por exemplo, nós precisamos de análise dos contratos existentes e que possam responder a quesitos formulados que não são especificamente quesitos de caráter jurídico ou administrativo, não. São quesitos de ordem técnica, muitas vezes, porém estão nos contratos. E lá vão ter que ser olhados, trabalhados. Nós vamos ter que refazer, né, vamos ter que reconstruir contrato, ou contratos. Essa reconstrução precisa ser trabalhada com cuidado, porque contratos são sempre formas de se fazer acordo entre partes que têm detalhes curiosos, detalhes que muitas vezes podem nos trair. Então, isso tem que ser trabalhado com cuidado. Nós temos que tomar decisão, por exemplo, com relação à questão da estratégia de proteção à inteligência do sistema. O CAU tem que ter uma postura estratégica de domínio da inteligência do sistema
que opera. E como fazer isso? Como adquirir a propriedade intelectual e, enfim, e que propriedade intelectual que nos interessa adquirir? Como fazer o processo atual avançar, melhorar? Nós temos uma série de questionamentos que nós, da comissão, por orientação do processo de discussão, conseguimos amealhar, junto aos CAUF, a partir de um processo de consulta e de uma matriz de gerenciamento de prioridades, em que pudemos, em uma reunião há duas semanas atrás, trazer aqui os técnicos dos CAUF e conseguimos levantar 223 demandas, das quais destacamos 43 prioritárias que estão norteando essa orientação para refazer esse contrato atual. Esse é um processo que foi um processo estabelecido pela comissão, orientado pela comissão, e que a comissão hoje tem os seus resultados e, a partir dele, vai tomar decisões. Estamos com tudo dominado? Não. Mas estamos em processo de assumir o controle desse sistema de vários contratos, de várias tarefas, sobretudo das tarefas que virão. Né? O processo de evolução, esse sim, é muito mais importante ainda do que esse que estamos vivendo aqui agora, hoje, no SICAL. SICAL, no IGEL e etc. É o processo de aonde queremos chegar. Né? E que medidas vamos ter que tomar, que contratos vamos ter que assinar, que precauções vamos ter que tomar para chegar lá seguros. Isso é o processo que nós estamos caminhando. É difícil? É. É demorado? É. Mas não é tão demorado que a gente não consiga, em 180 dias, apresentar um resultado que a gente entenda satisfatório para dar um passo para outro patamar. Obrigado. Obrigado, Saad. Bom, colegas, eu estou preocupado porque já está havendo revoada. Há uma proposta de substitutivo ao artigo 1º, que está na tela, desnecessário ler. Os colegas estão compreendendo, estão informados? Eu gostaria de primeiro fazer uma consulta sobre o texto do substitutivo e o texto original. Posso fazer? Os que estiverem de acordo com o substitutivo vermelho, permaneçam como estão. Os que preferem o texto como no original, por favor, se manifestem levantando o braço. Os colegas conselheiros. Abstenções. Então, o substitutivo no lugar do texto original. Então, podemos passar agora a votação nominal da resolução? Podemos? Então, vamos lá. Acre. Sim. Alagoas. Sim. Amazonas. Sim. Amapá. Sim. Bahia. Ausente. Ceará. Sim. Espírito Santo. Sim. Goiás. Goiás, ausente. Maranhão. Maranhão. Maranhão, ausente. Minas Gerais. Sim. Mato Grosso do Sul. Mato Grosso do Sul. Mato Grosso, ausente. Pará. Sim. Paraíba? Sim. Pernambuco? Sim. Piauí? Sim. Paraná? Sim. Rio de Janeiro? Sim. Rio Grande do Norte? Sim. Rondônia? Sim. Roraima? Sim. Rio Grande do Sul? Sim. Santa Catarina? Sergipe? Sergipe? São Paulo? Ausente, está em missão. Tocantins? Sim. Instituições de ensino? Instituições de ensino? Ausente. Então, aprovado por unanimidade com 2, 4, 6, 8 ausências. Muito obrigado à comissão. Por favor, eu peço que alguém acompanhe o Oswaldo ali até o carro para que ele possa pegar o avião. Pegar o avião dele ali. Né? Peço que alguém o acompanhe ali para apresentar. A Karine, se estiver indo para o aeroporto, aproveita e vai junto também. E vamos ao...
Presidente. Colegas, eu queria solicitar, só um instantinho, tá. sobre o assunto vencido? Não, é sobre uma proposta de inversão de pauta. Isso, é o que eu vou propor aqui agora. Então. Nós temos um projeto de resolução que trata da comissão eleitoral, que é fundamental que possamos discuti-la e votá-la antes, nessa sessão. Esse documento está no Dropbox dos colegas, e eu não sei se nós temos na tela. E colega Fernando, quer fazer a leitura? Pois não. Presidente, uma questão aqui. Os colegas acolhem essa inversão de pauta? É que a inversão de pauta era para um outro assunto. Ah, era para outro? E é bem rápido, que é a homologação dos três regimentos que a gente tem em pauta. E eu estou com medo do quórum. Não, vamos chegar lá, mas esse é fundamental. Esse é bem rápido senão também. Nem adianta a comissão se reunir. É o nosso, a comissão eleitoral. Tá bem? E faremos também a nova inversão de pauta para incluir a sua solicitação. Então, né? Presidente, eu passaria a explicar que, no meu relato pela manhã, eu já adiantei o teor dessa proposta de alteração do nosso regimento. Os considerandos aí são considerandos que citam o regimento geral do CAU, artigo 30, artigo 31, o artigo 36 da lei, né, e eu passaria a proposta de deliberação da comissão. Propor ao plenário do CAU introduzir o seguinte parágrafo no artigo 31 da resolução 33 do CAU-BR, que é a resolução do nosso regimento geral. Parágrafo 4º, no caso da Comissão Eleitoral Nacional, da sua composição poderão participar arquitetos e urbanistas não conselheiros e o seu funcionamento será definido em regulamento próprio. Então, explicando, essa alteração do nosso regimento geral era para permitir que a Comissão Eleitoral Nacional constituída nesse plenário possa ser constituída por arquitetos que não façam parte do plenário também. Inclusive os estaduais. E aí é o item 2 da proposta, que é informar os CAUs, o EF, da necessidade de adotar em caráter de urgência a mesma medida. Também fazer medida no mesmo sentido. Então, e aí, na página seguinte, só para o plenário tomar conhecimento, tem aí o artigo 31, do que é que ele trata, onde vai ser inserido o artigo 4º, né, que ele trata da composição das comissões especiais, que a comissão eleitoral é uma comissão especial. Então, o parágrafo 4º entraria como uma exceção ao caso da composição, dizendo que, no caso da comissão eleitoral, serão admitidos não conselheiros. Em discussão, colega Antônio Francisco. Inicialmente, é uma dúvida, uma pergunta que eu faço, e, dependendo da resposta, então, me manifesto opinando. O que está sendo trazido agora para esse plenário é uma proposta de resolução ou de deliberação plenária? É de resolução, conselheiro, porque ela alterará uma resolução, então tem que ser uma proposta de resolução. Contemplado. Colega Cláudia Pires. Nessa proposta de inclusão de arquitetos e urbanistas, ele não deveria constar do texto legalmente habilitados? Nesse caso? Pode ser incorporado. É bom que seja. Então, ficaria no caso da Comissão Eleitoral Nacional. São bacharéis, né? São arquitetos e urbanistas. Bom, devido a. Ele pode estar com o registro cancelado, com alguma. É. Tudo bem, ótimo, Cláudio. Obrigado. A comissão acolheu, né? Com certeza. Devidamente habilitados, né? Alguma contribuição mais? Alguma dúvida a ser tirada? Todos. Podemos, então, partir para o regime de votação? Então, vamos lá. Presidente, uma questão de ordem. Eu acabei de perguntar se isso daí era uma proposta de resolução ou de deliberação, mas eu estou vendo ali no quadro escrito deliberação. É a deliberação da comissão, né? Essa é a deliberação da comissão que vai gerar a resolução. Né, a resolução ainda vai ser apresentada em outro momento. Não, a resolução vai ter esses mesmos artigos que foram lidos aí. Vai ser esse mesmo texto. A resolução vai ter esses mesmos considerando e vai ter a proposta de parágrafo com essa inclusão. Mas que vai passar por esse plenário? Não, seria agora a aprovação. Se a resolução quiser, a gente vai transformar a redação. Porque o que veio para cá foi a deliberação da comissão. Como foi a deliberação feita na reunião de sábado passado? Passou pelo jurídico hoje pela manhã, praticamente. E a gente teve esse pouco tempo para fazer os trâmites normais. Né, então, ele veio para o plenário a deliberação da comissão, mas com a proposta de aprovação de uma resolução com esse conteúdo. O
texto é esse para uma resolução. Para uma resolução, para entrar no formato de uma resolução. Tá. Então, agora o mérito no lugar que deliberou propor ao CalBR, fica, resolve. Resolve. E vem o restante. Em forma de artigo. Pode ser, Chico? Acho temerário. Eu entendo a urgência com que a matéria está sendo tratada e não pretendo obstar. Mas me preocupo e faço um apelo para que se evite esse tipo de prática, porque acho que juridicamente é frágil. Se o plenário assim entender, eu peço que tranquem a porta, não deixem nenhum conselheiro sair, senão não vamos ficar sem quórum. Bom, os colegas compreenderam, né, de fato, vamos dizer, não veio a minuta do projeto de resolução, como é habitual. Colega Ana Karine, pois não. Eu não sei se esclarece, Chico, tendo em vista que a comissão se organizou, se trabalhou um dia só, que foi no sábado passado, ela deliberou naquele dia e não tínhamos apoio jurídico naquele momento. Então, deliberamos por introduzir esse assunto como uma alternativa para resolver o processo de continuação dos trabalhos do Conselho. Se isso não acontecer, a gente vai obrigar que os conselheiros que hoje estão na condição de membros desse plenário e nos estados, eles não possam fazer a continuidade do trabalho, porque assim são obrigados, alguns deles, a fazer parte da comissão eleitoral, como no formato que hoje nós temos. Então, tendo em vista a necessidade de continuidade dos trabalhos, a proposta da comissão, no caso que foi criada para tratar do regulamento, a gente só pode dar continuidade ao regulamento eleitoral se esse item for, assim, alterado no regimento. E, assim, a gente não está abrindo para nenhuma outra alteração no regimento geral do CalBR, a não ser, e a justificativa é essa, continuação dos trabalhos desse conselho para o próximo ano. Obrigada, né, Karine? Eu vou tentar esclarecer ao plenário, então. Eu vou colocar em discussão aqui, em votação no plenário, a mesa vai colocar o texto do voto da comissão temporária do regimento eleitoral, vamos dizer, onde, como projeto de resolução, se mantém os considerandos, a introdução é a introdução habitual do que fazemos, e no lugar de deliberou propor ao plenário do CalBR, resolve introduzir o seguinte parágrafo, e aí adiante continua como está, com a introdução do devidamente habilitados, como propôs a conselheira Cláudia, e foi acolhido pelo relator. Os colegas estão informados assim? Podemos, colega Luciano? Essa comissão, ela não é a comissão eleitoral. Essa comissão é a comissão que vai preparar o regimento eleitoral. A comissão eleitoral é a que vai fazer o processo, realmente. Comissão temporária para elaborar o regimento eleitoral. Essa é que é a atribuição do plenário. A comissão eleitoral são as comissões que vão fazer o processo eleitoral. Isso. Não, mas não há dúvida com relação a isso. É só o que foi a questão de ordem que foi levantada aqui é quanto ao procedimento de votação aqui, que não temos o projeto de resolução. Mas, se o plenário bem entender, né, que, como eu anotei aqui a lápis no documento original, no lugar de deliberou propor ao plenário do CalBR, fica resolve, e daí o texto, que é o que interessa. Se o plenário assim entende, compreende o que está votando, podemos partir para a votação? Podemos? Todos concordam? Então, vamos lá. Acre. Os que estão de acordo, os que acompanham o voto do relator, votam sim. Acre. Sim. Alagoas. Sim. Amazonas. Sim. Amapá. Sim. Bahia, ausente. Ceará. Sim. Espírito Santo. Sim. Goiás, ausente. Maranhão. Ausente. Minas Gerais. Sim. Mato Grosso do Sul, ausente. Mato Grosso, ausente. Pará. Paraíba. Pernambuco. Sim. Piauí. Sim.
Paraná. Sim. Rio de Janeiro. Sim. Rio Grande do Norte. Sim. Rondônia. Sim. Roraima. Sim. Rio Grande do Sul. Ausente. Santa Catarina. Sergipe. Ausente. São Paulo. Ausente. Tocantins. Sim. Instituições de ensino. Ausente. Então, ainda conseguimos o quórum necessário, porque era necessário ter mais de metade dos votos, né, porque é ajuste no regimento. Né. Bem, colega Ana Karine solicitou a inversão de pauta. É, tem o voto pronto, colega, sobre a homologação do regimento? Tem, presidente, mas eu estou com dúvida se vai conseguir homologar, tendo em vista que é um voto qualificado também. O plenário precisa ter... Bom, por ter... enquanto ainda temos. Não ainda sei, temos, acho que alguns conselheiros já saíram depois dessa última votação. Eu pediria que fizesse a conferência. Ainda uma outra resolução para aprovar ainda. Fazer uma contagem, presidente. Faz uma contagem aí, presidente. Como? Fazer uma contagem. Não, já fizemos, acabou já? De fazer aqui. Ah, ok. Mas já saíram, os conselheiros votaram e saíram. Então vamos lá. Respondam, por favor, os que pretendem permanecer. Acre? Acre? Em. Sim. Só para saber os que pretendem permanecer até as 18h30. Acre, sim. Alagoas? Sim. Amazonas? Amapá? Amapá? Vai permanecer até as 18h30? Sim. Bahia? Não. Ceará? Sim. É, Distrito Federal, sim. Espírito Santo? Para quórum eu conto. Sim. Espírito Santo, sim? Eu estou com voo às 20 horas, presidente. Então pronto, fica. Goiás, Maranhão, Minas Gerais, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, Pará. Pará? Já foi. Já foi. Paraíba, Pernambuco, Pernambuco, Piauí, aqui. Paraná. Rio de Janeiro, Rio Grande do Norte, Rondônia, Roraima, Rio Grande do Sul, não, Santa Catarina, Sergipe, não, São Paulo, não, Tocantins. Sim. Tocantins. Então, vamos ver, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Folgado. Vamos lá. Presidente, a gente, nós temos três regimentos para serem homologados e eu vou fazer a leitura de um deles, a deliberação, e aí o modelo ele se segue mudando realmente, só a unidade da federação. A Comissão de Organização e Administração, reunida extraordinariamente em Brasília, na sede do CalBR, no dia 25 de março de 2014, no uso das suas competências que lhe confere o inciso 1º do artigo 43 do Regimento Geral do CalBR, após análise do assunto em epígrafe, considerando que o envio pelo CalPiauí do seu regimento interno, com ajuste conforme observações feitas pela Comissão de Organização e Administração na deliberação número 34 de 2013, do CalBR, de 20 de dezembro de 2013, considerando que a análise da conformidade do regimento interno do CalPiauí com o regimento geral do CalBR, considerando que o exame é feito tomando-se como orientação as disposições da Lei 12.378, a Resolução número 33, de 6 de 9 de 2012, e a Deliberação Plenária número 11, de 2 de 8 de 2012, e considerando que compete ao CalBR homologar o regimento interno conforme o artigo 28 da Lei 12.378 de 2010, recomendar ao plenário do CalBR conhecer e deferir pela homologação do regimento interno do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Piauí, conforme texto anexo. E da mesma forma acontece com o Conselho de Arquitetura e Urbanismo de Santa Catarina e Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Rio Grande do Sul. É isso o relato. Em discussão? Alguma dúvida, solicitação de informação? Os colegas estão informados, então eu passo ao regime de votação. Os que acompanham o voto da relatora, votam sim. Acre? Sim. Alagoas? Sim. Amazonas? Sim. Amapá? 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 Amapá já foi. Não foi, não.
falou que ia permanecer. Bahia, ausente. Ceará. Sim. Espírito Santo. Sim. Goiás, ausente. Maranhão, ausente. Minas Gerais. Sim. Mato Grosso do Sul, ausente. Mato Grosso, ausente. Pará, ausente. Paraíba, Pernambuco, Piauí. Sim. Paraná, ausente. Rio de Janeiro, Rio Grande do Norte, Rondônia, Roraima. Sim. Rio Grande do Sul, ausente. Santa Catarina, Sergipe, Sergipe ausente. São Paulo, ausente. Tocantins. Sim. Estou em ensino ausente. Só repetir aqui, Pernambuco, eu tinha ouvido sim, eu vou rasurar aqui. Rasurar. E ausente. Então, aprovado também por unanimidade. Muito obrigado, colega Ana Karine. Bom, embora o quórum reduzido, eu gostaria, o colega Odilo está presente, gostaria de passar aqui a informação sobre a primeira Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo, 20º Congresso Brasileiro de Arquitetos. O colega Odilo está esperando pacientemente aqui desde 14h, que é o presidente da comissão organizadora do 20º Congresso Brasileiro de Arquitetos, onde está inserido a nossa primeira Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo. Eu vou passar a palavra primeiro para o colega Odilo, para ele dar uma informação sobre o Congresso, e ele gostaria também de apresentar aos colegas pelo menos o princípio, né, uma parte do software que está completo, o software da tabela de honorários. Eu disse assim uma parte porque já temos poucas pessoas, não sei se vai dar tempo, ainda temos pelo menos 40 minutos aqui, né? Então vamos lá, Odilo. Eu acho que seria bom uma apresentação preliminar também do software, né, da tabela de honorários, que foi preparado sob coordenação do Odilo, pela equipe técnica do CAU Brasil, técnica e de comunicação, e também os fascículos, os livros, né, que já estão prontos para ir para a gráfica, né, temos o boneco ali, com os bonecos, né, ali com o colega Odilo. Por favor, Odilo. Em relação ao Congresso, obrigado, presidente Haroldo, a saudação aqui a todos os conselheiros ainda presentes. Entendemos que a importância de antecipar votação de resoluções na pauta, portanto, a paciência na espera é compreensível e é por motivo justo que a pauta se deu dessa forma. O Congresso Brasileiro de Arquitetos já tem... Nós já estamos com 2 mil inscrições, temos cerca de 80 conferencistas já confirmados para o Congresso. Tem, não vou me deter aqui sobre a temática, mas é uma temática que vocês podem entrar no site e verificar, uma temática que passa tanto pelas questões de interesse do aperfeiçoamento profissional, como as questões das diretrizes para a ação política institucional da nossa categoria. Nós esperamos que seja um congresso dos mais proveitosos, uma vez que é o primeiro congresso após o advento do CAU, e que esse congresso realizará em paralelo a primeira conferência do CAU-BR, que vai ter a oportunidade de reunir todos os conselheiros estaduais nesse período de 22 a 25 de abril em Fortaleza. Falta apenas pouco mais de uma semana, certo? Na segunda terça-feira da abertura do congresso. E todos são muito bem-vindos à nossa cidade, para que a gente possa também usufruir desse momento de reflexão e de prospecção para o futuro da nossa profissão. Se o presidente Haroldo me autoriza, agora eu já entro na apresentação do software. Rafael, pode abrir, por favor. Essa aqui é a primeira tela do software. Nós vamos fazer aqui uma rápida demonstração do uso dele. Tabela de honorários, aqui tem os downloads para baixar o módulo 1, 2 e 3.
Você tem um login para arquitetos e urbanistas, pode descer um pouquinho, e tem um login e senha para outros usuários. Os outros usuários terão acesso a funções limitadas e os arquitetos terão acesso a funções mais elevadas. Vocês vão observar que ela, na realidade, a tabela, na realidade, é uma ferramenta de cálculo. Ela tem todo um conjunto de variáveis que permite uma maleabilidade e a geração de relatórios bastante interessantes. Entra aí. Pode entrar. Você começa digitando o CNPJ e a senha do SICAL, certo? O sistema vai estar abrigado dentro do sistema SICAL. CPF. CPF. CNPJ também, né? Não fale, pelo amor de Deus. Faltou o código. É, tem que botar o código de acesso. Eu já disse para ele, ele está querendo usar dele. Está faltando uma F. Bem, quando você entra no site, a primeira tela que aparece é a tela. A tela é bem limpa, bem simples, a sucessão de telas também procura trazer as informações mais simplificadas possível. Aparece a tela para você cadastrar os seus orçamentos. Pode cadastrar o primeiro orçamento. Você entra, clica em novo, digita o nome do empreendimento. Pode botar aí XX, qualquer coisa aí. O endereço do empreendimento também, qualquer coisa, pode botar XX, Brasília. O estado pode selecionar o Distrito Federal. O nome do proprietário XX também, endereço XX. E salva. Logo a seguir, você vai entrar com os dados dos projetos ou serviços que você vai prestar. Vou pegar um exemplo bem simples, depois vamos fazer um segundo, um exemplo um pouco mais sofisticado. Por exemplo, projeto de uma casa. Aqui você tem, nessa coluna, voltando um pouquinho a seleção de projeto. Projeto, você tem aqui os tipos de projetos que estão de serviços que estão previstos na resolução 21 e lá embaixo você tem outros para você cadastrar um projeto de livre iniciativa sua. Projeto, seleciona. Pode selecionar. Agora vamos selecionar um projeto de arquitetura de edificações. E o subgrupo é um projeto arquitetônico de edificação. Dá ok. Essa estrutura é a estrutura de tópicos que está na resolução 21. Depois você vai entrar com a área dele. Seleciona a área. Digita, por exemplo, 250 térreo, uma casa térrea, com um pavimento térreo, com 250 metros quadrados. Você dá um ok. E ele calcula automaticamente o valor do projeto. Só volta um pouquinho, porque você tem que selecionar o tipo de edificação. Isso. Vamos pegar uma casa padrão normal, aqui, a segunda. Padrão médio, residência padrão médio, ok. Você recalcula. 250 metros quadrados. Não, esse padrão de R$ 1.615 é padrão alto, viu? É padrão alto. Deixa lá no padrão baixo mesmo, no padrão isso. Você teria, pronto, esse aí é o valor correto, R$ 19.000.
Esses 19 mil reais, se você pegar o piso profissional, equivale a um mês de trabalho do arquiteto. Por quê? O piso profissional é R$ 6.500, se você multiplicar pelos encargos sociais e as despesas de escritório, ele dá aproximadamente 3,8 vezes. É o que ganharia um arquiteto para trabalhar um mês inteiro pagando as suas, o seu software, o seu aluguel, as suas despesas, os seus encargos sociais, as suas férias, o seu 13º, e entregar o projeto desta casa a nível de projeto executivo ao final de um mês. Bem, logo a seguir você tem, desce um pouquinho, você pode parcelar os honorários por etapa, você seleciona as etapas, estudo preliminar, anteprojeto e projeto, salva, e ele divide automaticamente por etapas. Desce mais um pouquinho. Se você quiser alterar em função do índice de complexidade, se for um projeto mais complexo, você entra nessa outra tela e vai... e ler cada um dos indicadores e indicar a complexidade, se é alta, baixa ou média. Se for complexidade baixa, ele aplica um redutor de 0,7, se for até 0,7. Se for complexidade alta, ele aplica um ampliador até 1,3 no valor do preço. Pode passar, voltar? Então, isso. Nós não vamos mexer no índice de complexidade. Mais abaixo, você teria... essa função está disponível, decomposição do preço de venda, vai estar disponível apenas para os arquitetos. O cliente não vai ter acesso a ela. Você decompõe o preço de venda e existe um conjunto de fórmulas na memória que diz que esses 19 mil reais serão divididos em custo de 6.800, encargos sociais de 4.600, despesas indiretas de 4.800, lucro 1.600, despesas legais 1.785, preço de venda 19 mil reais é o valor total. Para que o arquiteto saiba que quando ele estiver dando desconto, ele vai estar mexendo num desses componentes e ele ter mais clareza de onde vai dar o desconto. Pode sair, nós vamos entrar agora no exemplo de um edifício vertical. Rapidamente. O mesmo projeto de arquitetura de edificações, o projeto arquitetônico de edificação. Você vai entrar com a... Não, habitação de interesse social, vamos pegar o edifício de luxo. Edifício de apartamentos, pronto, de luxo, padrão alto. Vamos entrar, você entra com a área construída, você pega um pavimento térreo, por exemplo, e 10 pavimentos tipo, para a gente ter ideia. Térreo é um pavimento de, vamos imaginar... 250 metros quadrados, ok, e depois mais 10 pavimentos tipo, de 250 metros quadrados, dá um ok. Logo abaixo as áreas descobertas, você coloca aí um pátio de estacionamento de 1.000 metros quadrados, Ele calcula, ele aplica um redutor de 25% sobre o valor das áreas descobertas, calcula como se fosse 250 metros quadrados, e ele calcula automaticamente. Você tem o custo unitário básico a R$ 1.651, 3 mil metros quadrados, o fator percentual normal da tabela, se não houvesse repetições do pavimento tipo, seria 5%, mas como existem repetições do pavimento tipo, é aplicado esse redutor de 0,79%, e se cobra 4,2% sobre o valor da obra. Você novamente parcela por etapas, seleciona as etapas que vai realizar, salva, aparece o valor por etapas, logo a seguir você pode examinar o escopo de cada etapa aqui, o que você vai entregar como estudo preliminar, pode voltar. Novamente, o que você vai entregar como anteprojeto? Pode clicar aqui no escopo do anteprojeto. Pode voltar de novo. O que você vai entregar como projeto para execução? E em que consistem as atividades de coordenação? Pode voltar? O escopo para coordenação e compatibilização de projeto. Está aí, coordenação e compatibilização. Pode voltar. Logo a seguir, você pode entrar novamente, desce mais um pouquinho,
no ajuste de preço para isso, complexidade, se quiser, pode decompor o preço de venda, esses R$ 208 mil vai ser decomposto, pode decompor do preço de venda, você vai encontrar esses encargos. Aí você pode dizer o seguinte, olha, eu estou lucrando muito pouco, R$ 17 mil, você vai lá e altera o lucro, altera para 20% do teu lucro lá, 20%. Ele automaticamente recalcula os valores, altera os parâmetros da tabela e adapta a sua especificidade. E depois você pode dizer o seguinte, lá em cima vai alterar parâmetros e pode dizer, por exemplo, na questão dos encargos sociais, que eu já... existem os encargos sociais que você poderá alterar, que são passíveis de alteração. Se você não paga assistência médica aqui, por exemplo, você pode zerar, não paga assistência médica para os seus funcionários, você zera, salva, ele já altera, altera parâmetros novamente. Despesas indiretas. Esse aqui é uma ferramenta que o Rafael inteligentemente deduziu. Deixa para o final a pergunta. É que se as despesas indiretas têm muito impacto sobre o preço dos projetos. Então, elas são calculadas sobre o preço de custo da equipe técnica permanente. Se a minha equipe técnica permanente é composta, por exemplo, eu tenho uma equipe técnica, eu boto uma equipe técnica menor que esse escritório aí, é o escritório do Simon, que é muito grande. Boto uma equipe técnica, por exemplo, a do meu escritório, que é de R$ 10 mil de salário fixo por mês. R$ 10 mil. Eu clico aí, dá um enter nisso, aí você já tem aqui R$ 10 mil, tem algum erro aí, né? É pra ser... Ah, tá. Bem, 22% deve representar o custo com funcionários administrativos. Você pode alterar cada um dos parâmetros. Por exemplo, parâmetro aluguel. Pode deixar no aluguel lá. Está previsto para aquele um valor de R$ 961 de aluguel da sede. Você pode aumentar para R$ 2 mil, por exemplo, o seu aluguel. Pode dar um ok. Ele elevou de 5% para 11% a incidência do aluguel sobre o seu custo global. Você recalcula o valor final, pode recalcular. E você já tem o novo valor. Pronto, já volta para o cálculo, né? Meus orçamentos. Volta para o cálculo, para o orçamento. Bem, finalmente, vamos lá para a questão, vamos inserir, eu vou mostrar agora, vamos voltar para inserir um serviço, só para mostrar o conjunto de serviços que você pode inserir para esse mesmo orçamento, certo? Inserir um novo serviço, seleciona o tipo, por exemplo, tipo de projeto, né? Você tem toda essa gama, queria que você passeasse aí, né? Rolasse a tela e mostrasse toda a gama de projetos. Assim, vai ter subgrupos. Tem todos os subgrupos de projetos previstos na resolução. E você pode incluir, por exemplo, que a gente tinha combinado, um projeto de arquitetura paisagística. Projeto de arquitetura paisagística, com 1.000 metros quadrados ao redor da casa. Você digita a área de intervenção, 1.000 metros quadrados. Seleciona as três etapas, anteprojeto. Ele agrega o valor do projeto de arquitetura paisagística, R$ 23 mil, agrega aquele valor anterior. E agora eu queria que você abrisse para a gente, por favor, não vou mais entrar em detalhes, porque aí vocês vão usar e utilizar e ter a pauta. Só abra, por favor, o relatório, os relatórios que vão ser gerados, em PDF. Os relatórios estão, por enquanto, em PDF. Esse é um relatório que decompõe o preço de venda naquelas despesas. Pode abrir o outro. A gente falou antes. O relatório analítico. Aqui ele calcula o valor de cada serviço e o valor equivalente de cada etapa de serviço, com o valor total abaixo. Essa ferramenta aqui é fantástica para você mostrar o valor global do seu projeto. Pode voltar. O relatório analítico de serviços. Você descreve o proprietário, o parcelamento de honorários a título de resumo, depois você faz uma descrição detalhada com escopo e memória de cálculo de áreas de todo, pode descer,
de todos os serviços que vão compor um projeto, arquitetura, estrutura, instalações, estudos de impactos ambientais, projeto paisagístico, projeto de arquitetura de interiores, é o relatório analítico e, finalmente, o último relatório. É o relatório sintético, é um relatório que dá uma simplificação, dizendo qual o proprietário, qual o empreendimento, as informações técnicas, o valor dos serviços e o parcelamento de honorários por etapa. É, para finalizar, só para ver se o presidente Arudo vai querer colocar perguntas, é dizer que nós estaremos com um curso sobre a tabela de honorários no Congresso, curso de 3 dias, de 2 horas, um mini curso, e que nós acreditamos que essa ferramenta esteja no ar, disponível para todos os arquitetos do Brasil, a partir do Congresso, que a gente fazer o lançamento, juntamente com o lançamento do módulo 1, que é o projeto arquitetônico de edificações, com um item, o módulo 2, que tem 101 serviços, que é o projeto de remuneração de projetos e serviços diversos, e o módulo 3, remuneração de obras e outros serviços. Ao todo, são 211 serviços que nós nos debruçamos nesses últimos 6 anos, discutindo em várias instâncias, pesquisando todas as publicações do gênero, ouvindo, compondo, pacientemente, até chegarmos a essa ferramenta, que ela é incompleta e será sempre incompleta, porque é necessário, eu queria sugerir ao plenário deste conselho, que criasse, a partir dentro da Comissão de Exercício Profissional, criasse uma comissão permanente para receber as sugestões dos usuários e implementar um processo permanente de aprimoramento e de incorporação de novas sugestões à tabela de honorários. Muito obrigado. Obrigado, Odilo. Parabéns para você. Pelo Mostra também os livros aí, Odilo. Já mostrou? Isso, vai estar sendo lançado no Congresso também, tudo conforme os prazos que nós combinamos. E vai ter o curso, como ele falou. Eu sei que alguns de nós certamente gostariam de fazer perguntas, Odilo, mas eu estou com receio de... Ainda tem uma deliberação aqui que eu queria colocar em discussão e votação. Se der tempo, a gente volta ao assunto, então, tá bom? Fica conosco aí, por favor. Colegas, ainda para a conferência, tem um assunto aqui que eu queria recolocar para o plenário. Nós, há algum tempo atrás, havíamos conversado sobre isso, e eu reponho aqui nesse momento, vamos dizer, já que é a última reunião antes da conferência. Nós havíamos pensado... Vários colegas, várias sugestões haviam sido postas para que nós fizéssemos uma homenagem na festa do final do ano passado, né, na comemoração do Dia do Arquiteto, que nós fizéssemos uma homenagem aos presidentes das entidades nacionais e do CBA no momento da aprovação da Lei 12.378. Naturalmente, no nome deles, homenageando todos os colegas que os antecederam no trabalho para chegarmos até a aprovação da nossa lei. Quer dizer, esses colegas que eram presidentes em dezembro de 31 de dezembro de 2010 foram os responsáveis assim pelo sprint, né, pelo último pique, né, pela aprovação do nosso conselho. Então, naquela ocasião, o colega Napoleão, já estávamos discutindo a primeira conferência nacional do CAU Brasil, ele falou que seria mais adequado, um momento mais importante, né, a própria cerimônia de abertura, né, da primeira conferência do CAU Brasil. Então, nós suspendemos a ideia de fazer essa homenagem na comemoração do segundo dia do arquiteto e transferimos para a abertura da primeira conferência. Então, é um projeto de deliberação de uma página apenas, que eu peço permissão aos colegas para fazer uma leitura bastante rápida aqui e, em seguida, pôr em discussão. Vou pular os considerandos, né? Deliberação plenária de 11 de abril de 2014. Outorga homenagens a arquitetos e urbanistas durante a primeira Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo da Outras Providências.
Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, etc., considerando-os, deliberou, 1. Outorgar homenagem dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo em razão dos relevantes serviços prestados em favor da causa da arquitetura e urbanismo, notadamente durante os trabalhos legislativos que culminaram na edição da Lei nº 12.378, de 31 de dezembro de 2010, as seguintes pessoas. Os nomes estão curtos aqui, se, naturalmente são os nomes por inteiro. Né? Fernando Costa, arquiteto e urbanista, então coordenador do Colégio Brasileiro de Arquitetos, CBA. Gilson Paranhos, arquiteto e urbanista, então presidente do Instituto de Arquitetos do Brasil, IABDM. José Antônio Lanchotti, arquiteto e urbanista, então presidente da Associação Brasileira de Ensino de Arquitetura, ABEA. Saide Catune, arquiteto e urbanista, então presidente da Associação Brasileira de Arquitetos Paisagistas. Ronaldo Rezende, arquiteto e urbanista, então presidente da Associação Brasileira de Escritórios de Arquitetura, ASBEA. Ângelo Arruda, arquiteto e urbanista, então presidente da Federação Nacional de Arquitetos e Urbanistas. E Lucas Faulhaber, então diretor-geral da Federação Nacional dos Estudantes de Arquitetura. 2. Homenagem às personalidades referidas no item 1 será prestada durante a abertura da primeira Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo, ocorrer em Fortaleza, Ceará, no período de 22 a 24, né, 25 de abril de 2014. Fico presidente do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, autorizado a formular os convites às personalidades a serem homenageadas para que participe da primeira Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo, cabendo ao CAU Brasil, em conformidade com a programação do evento, fornecimento de passagens aéreas, diárias e verbo de locamento, respeitadas as disposições da resolução CAU-BR-47. Entra em vigor nessa data. Então, seria a confecção de uma placa, similar àquela que nós fizemos para os primeiros funcionários, né, do CAU Brasil, e mais recentemente, no segundo aniversário do CAU, para os primeiros arquitetos mais antigos em atividade, né, que nós recebemos do Rio Grande do Sul e do Rio de Janeiro, arquitetos e arquitetas homenageados em dezembro passado. Essa a proposta em discussão. Colega Paulo Saad. A dúvida é a seguinte, são aí nós estamos homenageando os presidentes das entidades nacionais. Isso. Né? Uma dúvida, porque o Fernando Costa é presidente da ABEA e... Mas tem dois presidentes da BEA, é isso? Não, no caso é porque o Fernando Costa foi designado coordenador do Colégio Brasileiro de Arquitetos. É o seguinte, eu explico. É que naquele momento a vaga era da BEA de coordenar o CBA. Então o presidente da BEA delegou a minha coordenação, a representação da BEA no CBA. Tá, então... Por isso meu nome apareceu aí, eu não reivindiquei, mas por isso que eu acho que apareceu aí. Eu estava coordenando o CBA naquele momento, em nome da BEA, representando a BEA. Esclarecido, Sérgio? Esclarecido. Obrigado. Bom, alguma observação a mais aqui dos colegas? Se não, para que o Anderson não perca o voo dele, vamos pôr em discussão. Ele que está voltando aí de homenagem. Vamos falar sobre a homenagem. Vamos falar sobre o prêmio internacional que você recebeu em Milão. Os que estiverem de acordo, então, com o projeto de deliberação, se manifestam com sim. Acre? Sim. Alagoas? Sim. Amazonas? Sim. Amapá? Ausente. Ausente. Bahia? Ausente. Ceará? Sim. Espírito Santo? Sim. Goiás? Ausente. Maranhão, ausente. Minas Gerais? Sim. Mato Grosso do Sul, ausente. Mato Grosso, ausente. Pará, ausente. Paraíba? Pernambuco, ausente. Piauí? Sim. Paraná, ausente. Rio de Janeiro? Sim. Rio Grande do Norte? Sim. Rondônia? Roraima? Sim. Rio Grande do Sul? Ausente. Santa Catarina, Sergipe, ausente. São Paulo, ausente. Tocantins? Não. Não. Instituição de Ensino, ausente. Então, aprovado por maioria com o voto contrário.
Então, parabéns aos colegas. Bem, conseguimos vencer a pauta. Pergunto aos colegas, alguma comunicação? Alguma observação a mais dos colegas? Então, eu passo a palavra aqui para o colega Alberto. Não, era uma observação, ainda na fase de observação, com relação, pedir um pouquinho só de compreensão, nessa apresentação da tabela, eu queria só que a gente pudesse avaliar, primeiro, parabéns pelo trabalho, pela apresentação, pela resolução, mas me preocupa um pouco esse módulo de tabela ficar registrado no SICAL, porque o CAL é uma autarquia. A gente já esteve aqui em Brasília com a Receita do Distrito Federal, eles solicitam informações. Então, uma planilha dessa, onde tem lá os encargos, onde tem lá o que vai ser possivelmente recolhido como impostos, pode eventualmente ser utilizado numa inspeção, numa fiscalização, para que o arquiteto demonstre o pagamento daqueles impostos que ele lançou lá naquela proposta. Então, como isso é um assunto que não é muito a ver com o CAL, com o SICAL, eu acho que talvez um cuidado seria de deixar o programa, deixa o software, o arquiteto baixa, coloca lá no seu escritório e utiliza. É só uma lembrança que eu estou fazendo, a gente já teve essa demanda da Receita, já tivemos também alguns litígios por conta de pensão judicial, que a Justiça também pede que a gente informe as RRTs que foram pagas e recolhidas, e a partir dali verifica recolhimento de imposto, essas coisas. Então é só uma sugestão de que isso seja avaliado, se vale a pena ficar dentro do site do CAL, dentro do SICAL, ou se fica lá para o arquiteto usar. Aí uma sugestão até que se implemente, tá ok? Tinha uma comunicação aqui, bom, o Alberto tinha comentado isso, nós ficamos até de conversar em seguida sobre o assunto. A intenção é que esteja disponível, né, nos sites das entidades, no site do CAL, e dando a oportunidade da pessoa usar. Havia também um pedido de... Presidente, posso fazer uma sugestão? Sim. Ele talvez fosse vinculado a um link especial do colegiado de entidades de arquitetos e urbanistas. Também, ao invés de estar ligado ao SICAL numa página, acho que talvez aí no site inicial poderia ter essa vinculação. Mas de qualquer maneira, vamos dizer, no dá oportunidade para salvar fora do ambiente, né, para quem quiser. Né. Havia uma solicitação de comunicação, embora tardia aqui, queria lembrar aos colegas presidentes, particularmente, as reuniões das assessorias jurídicas que estão previstas, né, a primeira teve que ser cancelada, que só dois haviam confirmado presença. Então, ficaram marcadas para 28 e 29 de abril, 26 e 27 de maio. Nós mandamos uma comunicação, e então pedimos que os colegas presidentes, os colegas conselheiros, solicitem, né, o envio dos nomes dos assessores jurídicos que participarão. Então, se não houver mais nenhuma comunicação, eu passo a palavra para o Alberto para a sua despedida, antes que fiquemos falando só nós dois sozinhos, antes que nos cumprimentemos aqui. As 40 páginas aqui de um discurso de despedida aqui, não, gente. Obrigado, agradecer aí mais uma vez a produtividade da reunião, os temas que foram tratados, agradecer aos meus colegas aqui da Comissão de Governança e desejar a todos uma boa conferência e um excelente Congresso Brasileiro de Arquitetura. Obrigado. Muito obrigado a todos também, particularmente aos que puderam ficar até o final dessa reunião, pelo esforço aí que despenderam. Agradeço também aos colegas do CAL Brasil, técnicos, funcionários, todos, muito obrigado também pela aplicação, pela dedicação, e lembro que amanhã tem reunião da Comissão Temporária Eleitoral no CAL Brasil, alguns dos senhores estão convocados para fazer hora extra amanhã. Presidente, colega Odilo? Presidente Haroldo, o sistema não está no SICAL, viu? Você só usa chave e login para o SICAL, mas não, ele não está no SICAL. Isso, então pronto. E muito obrigado a todos e até breve em Fortaleza, no Congresso e na conferência. E os encargos sociais também não são acessíveis ao público externo. Só o arquiteto é que tem acesso privilegiado aos encargos sociais. O público externo não toma conhecimento dele.